João Vitor de Lima, eu tenho 23 anos, sou de Rússia, do Ceará, e eu fui o primeiro colocado na ampla concorrência do concurso da polícia militar do Ceará. Eu conheci o objetivo concurso nas minhas buscas de conteúdos no YouTube, vi uma aula, mas como eu não conhecia, nunca tinha ouvido falar, acabei ficando com o pé atrás, meio receoso. Porém, assisti uma aula, assisti uma, uma vídeo ao vivo, baixei o PDF, baixei o Vadimeco e resolvi dar esse voto de confiança assinando a plataforma deles cara eu me surpreendi os professores o material as aulas realmente uma coisa muito boa e que foi essencial para minha aprovação agora quando, como eu já sei que sou aprovado esse sentimento é de realização e de muita felicidade por ter dado esse voto de confiança então você que Está conhecendo o Objetivo do Concurso agora? Chegou aqui após esse concurso da, da Polícia Militar e ainda está decidindo o que vai fazer? Dê você também esse voto de confiança. Eu tenho certeza que você não vai se arrepender e a sua aprovação vai vir, assim como a minha veio. Meu nome é João Vitor de Lima, eu tenho 23 anos, sou de Rússia, do Ceará, e eu fui o primeiro colocado na ampla concorrência do concurso da Polícia Militar do Ceará. Eu conheci o Objetivo Concurso nas minhas buscas de conteúdos no YouTube. Vi uma aula, mas como eu não conhecia, nunca tinha ouvido falar, acabei ficando com o pé atrás, meio receoso. Porém, assisti uma aula, assisti uma, uma aula ao vivo, baixei o PDF, baixei o VADMECO e resolvi dar esse voto de confiança assinando a plataforma deles. E, cara, eu me surpreendi. Os professores, o material, as aulas, realmente... Uma coisa muito boa e que foi essencial para a minha aprovação. Agora, quando como eu já sei que sou aprovado, esse sentimento é de realização e de muita felicidade por ter dado esse voto de confiança. Então você que está conhecendo o objetivo do concurso agora, chegou aqui após esse concurso da, da Polícia Militar e ainda está decidindo o que vai fazer, dê você também esse voto de confiança. Eu tenho certeza que você não vai se arrepender e a sua aprovação vai vir, assim como a minha veio. Meu nome é João Vitor de Lima, eu tenho 23 anos, sou de Rússia, do Ceará. E eu fui o primeiro colocado na ampla concorrência do concurso da Polícia Militar do Ceará. Eu conheci o Objetivo Concurso nas minhas buscas de conteúdos no YouTube. Vi uma aula, mas como eu não conhecia, nunca tinha ouvido falar, acabei ficando com o pé atrás, meio receoso. Porém, assisti uma aula, assisti uma, uma aula ao vivo, baixei o PDF, baixei o Vadmeco e resolvi dar esse voto de confiança assinando a plataforma deles. Cara, eu me surpreendi. Os professores, o material, as aulas, realmente uma coisa muito boa e que foi essencial para minha aprovação. Agora, quando como eu já sei que sou aprovado, esse sentimento é de realização e de muita felicidade por ter dado esse voto de confiança. Então você que Está conhecendo o objetivo do concurso agora, chegou aqui após esse concurso da, da Polícia Militar e ainda está decidindo o que vai fazer, dê você também esse voto de confiança, eu tenho certeza que você não vai se arrepender e a sua aprovação vai vir, assim como a minha veio. Meu nome é João Vitor de Lima, eu tenho 23 anos, sou de Russa, do Ceará, e eu fui o primeiro colocado na ampla concorrência do concurso da Polícia Militar do Ceará. Eu conheci o Objetivo Concurso nas minhas buscas de conteúdos no YouTube. Vi uma aula, mas como eu não conhecia, nunca tinha ouvido falar, acabei ficando com o pé atrás, meio receoso. Porém, assisti uma aula, assisti uma, uma aula ao vivo, baixei o PDF, baixei o VADMECO e resolvi dar esse voto de confiança, assinando o... A... Salve, salve, meus cavaleiros de todo o Brasil, o professor Túlio Nós estamos aqui para conversar um pouco, para ter um papo sobre qual a importância, qual a relevância de se fazer simulado para a preparação para concurso público. primeiramente você vai me perguntar a ah, professor é realmente importante é realmente relevante vai me fazer potencializar a minha preparação vai sim e eu vou te provar por A mais B que realmente é importante que realmente é relevante se fazer simulado praticar resolvendo questão primeiro ponto de tudo para se ter essa certeza de que é importante simulado você vai ter ali uma espécie de realmente simulado você vai simular o ambiente da prova ou seja você vai ver se realmente como que é naquele momento de prova. Vai bater um certo nervosismo. Você vai saber o que é que você precisa saber, quanto tempo você vai ter de prova. Você vai ter aquele nervosismo de um ranking, ou seja, você vai saber se você vai ficar melhor colocado ou pior colocado. Você vai ter toda essa ciência. Outro ponto super importante que eu quero salientar com você que tá aí me assistindo é que você vai testar os seus conhecimentos dentro do simulado. Como assim, professor, testar os meus conhecimentos? Você vai ter um feedback de como que tá a sua preparação. Vamos Vamos imaginar que você está estudando um concurso que tem aí quatro disciplinas. Vamos fazer pelo menos um caso hipotético aí. Vamos imaginar que você está estudando direito funcional, direito administrativo, informática e português. Beleza, professor. Estou fazendo isso tô nessas quatro disciplinas, eu acho que tô voando. Eu acho que eu tô muito bem. Eu acho que eu sou pica das galáxias. Aí vai praticar lá no simulado. Quando vê as questões, quando vê o estilo, quando vê o perfil e diga, puxa vida, eu não estava tão bem assim. Mas tudo bem, você está está numa fase de preparação e você ainda tem margem para esse tipo de erro. Por isso a grande importância ter o conhecimento de como você está naquele dado momento, ter o feedback de qual matéria você precisa melhorar. Ah, professor, eu sou muito bom em direito funcional mas não estou indo tão bem em informática. Então eu vou dar um plus, vou dar um up nos meus estudos, na minha preparação na disciplina de informática e vou testar o meu conhecimento no simulado. É como se você tivesse fazendo várias provas de concursos públicos. É como se você tivesse todo fim de semana um novo edital aberto a ah, pessoa não saiu o edital dos meus sonhos ainda eu sonho em ser polícia mas todo domingo você tem um simulado todo domingo você tem uma prova todo domingo você tem um edital aberto então o um simulado é como se fosse um teste é como se fosse um treino imagina um time de futebol já imaginou se o um time de futebol chegasse só para jogar no dia do jogo se ele chegasse só para jogar no dia da competição se ele chegasse somente em quarta e domingo quarta e domingo para jogar e não tivesse o treinamento durante a semana se não tivesse o treinamento tático, se não tivesse o treinamento técnico, se não tivesse o treinamento de chute ao gol, se não tivesse o treinamento da cobrança de pênalti. E aí, como é que seria na hora do campeonato? Ia ser horrível, né? Imagine isso aí. Ia ser muito ruim, porque não teria conhecimento de como que poderia ser melhorado naquele aspecto. Da mesma forma, em prova de concurso público, você não pode simplesmente chegar teorizando, estudando teoria, estudando teoria e ter medo de questão. Porque tem concurseiro que tem medo de responder questão. Tem medo de fazer simulado. Ai, mas professor, eu não vou fazer simulado porque as pessoas vão ver eu lá no ranking, professor lá embaixo. Fala, galera, boa noite. Estamos ao vivo em mais uma aula de direito penal para você que está se preparando para o concurso de da polícia penal do estado do Ceará. Ou vou dizer, não vai fazer polícia penal do estado do Ceará. Mas vai fazer qualquer um dentro das carreiras policiais. Este assunto aqui despenca. Crimes contra a honra, crimes contra a vida, certo? Despenca. Vamos falar de calúnia, injúria, difamação, homicídio, é, infanticídio, instigação ao suicídio, não é? Então, ó, crimes contra a vida e crimes contra a honra. Isso daqui despenca. Dentro das carreiras policiais. Não tem como você falar, ah, eu tô me preparando, né? estudando direito penal e não estudar isso daqui. Não existe isso, tá certo? Então, vai compartilhando a nossa transmissão, deixa o like, se inscreva no nosso canal se você ainda não é inscrito. O, o YouTube tem que saber que tu é aquele concurseiro que não perde nenhuma das nossas transmissões ao vivo aqui diretamente no nosso canal do YouTube e para isso, como é que você vai avisar? Ele vai adivinhar? Não vai. Tu tem que já se inscrever no nosso canal, tá certo? E ativar o sininho de notificações. Beleza? Aquele nosso esquema de sempre. Vou ler uma questão, você aí vai comentando no YouTube, né? Vai colocando o gabarito que você acha que é o correspondente à questão e nós vamos jogando a teoria no quadro. E só lembrando, galera, que tá só no YouTube que ainda não é assinante do objetivo Play. Perca tempo não, porque nós ainda estamos. Nossa promoção ela foi prorrogada, mas ela só vai até dia 31 de janeiro. Então você que ainda não é assinante do objetivo Play, aproveita, porque tu sabe, não é? Só quem é assinante vai ter a chance de tirar dúvidas objetivas diretamente lá do nosso do nosso bate-papo lá do do site, tá certo? Então, lá no chat do site, só para quem é assinante é objetivo play, vai assistir a nossa transmissão até o final, tá bom? E claro, né? Tô falando da aula de hoje. Sem contar que você vai ter uma assinatura ilimitada para estudar para o concurso que tu quiser na face da Terra, porque vai estar tá lá na nossa plataforma. Mas tem que aproveitar, tá? Aparecendo aqui embaixo, tá certo? O valor bonitinho, tá aparecendo o QR code que basta você apontar a câmera do seu celular ou, né, ah, não quero comprar agora, daqui a pouco manda um WhatsApp lá pra Central de Vendas e a galera de lá com certeza vai te ajudar na compra bonitinha com desconto, beleza? Então vamos lá, deixa eu abrir aqui meu material e você já vai acompanhando com a gente, já vai colocando aí no quadro, deixa eu ver quem é que já está aqui na área. Franciele, né, o Fagner, Antônio Francisco, ah, muito bem, muito bem, Igão, Rômulo. Então, galera, ó... Oh, Bora lá, vou abrir aqui as questõezinhas bonitinhas e nós vamos começar falando dos crimes contra a honra, tá certo? Nós vamos começar falando dos crimes contra a honra, então você já vai acompanhando comigo e já vai colocando o gabarito que você acha que é o correto, Professor, eu estou começando a estudar agora, eu morro de medo de colocar o gabarito e errar e o povo tá vendo que eu errei, o povo vai dizer quando eu passo que história é essa, a hora de errar é agora, eu só não pode errar na hora da prova, bora lá. Primeira questão, ela vai falar o seguinte: com relação aos crimes contra a honra, assinale a opção correta. Letra A. O crime de calúnia se consuma no momento em que o ofendido toma conhecimento da imputação falsa contra si. Então, ó, é, na primeira questão, ela já vem falar do momento consumativo. Quando o assunto é crime, né? Crimes contra a honra, crimes. Contra a honra. É importante que tu saiba já essa diferençazinha básica entre os três crimes. Ou seja, qual a diferença entre. Como é que eu vou saber quando é que eu tenho a calúnia? Quando é que eu tenho a difamação? Quando é que eu tenho a injúria? São os três crimes contra a honra que tu tem que saber. Tu tem que ter em mente, certo? E levar pra tua prova, coisa mais fácil da vida. Ó, quando eu falo de calúnia e difamação, nos três crimes é uma ofensa à honra. Isso daqui não é novidade para ninguém. Mas quando o assunto é calúnia e difamação, eu quero que você saiba, que você anote na sua mente, mas antes anote no seu caderno, que isso daqui existe a ofensa à honra objetiva. Que é isso? Ofensa à honra objetiva. Tanto na calúnia como na difamação, eu estou ofendendo a honra objetiva. Eu estou né, ofendendo aquela pessoa em relação ao que as outras pessoas pensam dela. Ou seja, isso daqui é associado à reputação, tá certo? A reputação. Já na injúria é diferente. Na injúria, a ofensa a honra subjetiva. Mas o que seria a honra subjetiva? É a autoestima daquela pessoa. Aqui na injúria é o que ela pensa dela mesma, certo? Beleza, eu já entendi que a injúria é o que ela pensa dela mesma, mas eu não vou saber qual é a diferença entre os três crimes. É fácil. Sempre que tu enxergar na tua prova que eu tenho a calúnia. A calúnia? Tanto na calúnia como na difamação, eu tenho que contar uma historinha, tá certo? Fulano de tal é um bandido, eu tô contando história? Não, eu tô dando uma característica a ele, né? Eu não tô contando história, ele é bandido porque, ah, porque ele costuma assaltar é, os carros que param lá no sinal, porque ele costuma ameaçar as pessoas, pegar celular delas, né? Sobre grave ameaça, beleza, agora eu entendi porque ele é um bandido, eu contei uma história. Então, na calúnia e na difamação, eu tenho que contar essa historinha, tá certo? Se eu só estou chamando ele de bandido e não conto história, tô só dando uma característica, eu tô só adjetivando, isso é injúria. Beleza, já segue contando a historinha, ou vai ser calúnia, ou vai ser difamação. Mas como é que eu vou saber a diferença entre um e outra? Né? Se as duas. Se nas duas eu tenho que contar a historinha, se as duas ofendem a honra objetiva, como é que eu vou saber? É fácil. Na calúnia, essa historinha que tu tá contando, obrigatoriamente tem que ser falsa. Tu tem que saber que ela é falsa, tá certo? É mentira. Tem que ser falsa e tem que. Tu tá imputando a ela. Imputar é contar essa historinha. Imputar um fato ofensivo à honra, não é? Beleza. Tu vai imputar um fato definido como crime. Ou seja. A fulani é um bandido porque ele tá assaltando o celular do povo que tá dormindo dentro do ônibus. Isso é mentira e subtrair para si ou para outra em coisa é móvel é crime de furto. Então, por isso é que a calúnia, a difamação, baixa tu tá sentado na calçada falando mal da pessoa, fofocando, tá certo? Menina Fulana, olha. Oh, bicha sem vergonha, passa tanto chifre no marido dela. Isso é difamação, não precisa ser crime, né, senhora? Não precisa ser crime, basta tu estar tá sentado na calçada fofocando. É a difamação. Beleza, entendido. Vou voltar pro texto. Vamos voltar então para a primeira questão. Então, quando a primeira questão diz: "Que o crime de calúnia se consuma no momento em que o ofendido toma conhecimento da imputação falsa contra si", tá errada. Por quê? Porque ó, é, honra subjeti é honra objetiva, é o que as outras pessoas pensam dele. Então, momento consumativo não é quando ele toma conhecimento, não. Eu estou só falando mal dele, imputando um fato definido como crime, beleza? Letra B: calúnia, é... calúnia contra o indivíduo falecido não se enquadra como crime contra a honra. Existe sim a calúnia contra os mortos. Nesses três crimes é o único que o Código Penal ele define contra os mortos, ou seja, existe a calúnia contra os mortos. Professor, mas um morto não tem nem honra, mas a família tem, né? Então você não pode estar tá caluniando o morto não, viu bonito. Letra B tá errada porque diz que não se enquadra como crime contra a honra e se enquadra sim. Tu vai encontrar esses três crimes lá no artigo 138. 139, 140, mas tu continua fazendo a leiturazinha bonitinha, tá? Né, as disposições a eles aplicadas. Então, ó, letra A tá errada, letra B também tá errada. Vamos ver a letra C. A exceção da verdade é admitida em delito de difamação contra funcionário público no exercício de suas funções. Professora, exceção da verdade. Sempre que tu tá estudando os crimes contra a honra, é importante que tu saiba. Onde é que cabe a exceção da verdade, onde é que cabe a retratação, né? onde é que cabe tudo isso? Porque tem crime que aceita e tem crime que não. Quando o assunto é exceção da verdade, ó, a exceção da verdade só se aplica a dois crimes. Eu só aplico a exceção da verdade a calúnia e eu só aplico a exceção da verdade a difamação são, Ou seja, não cabe a exceção da verdade na injúria. Sempre que a prova do teu concurso vier com a ideia de exceção da verdade associada à injúria, não cabe, tá errada, tá bom? Na calúnia, a exceção da verdade é o quê? É a regra. É a regra. Ou seja, admite-se a exceção da verdade em todos os crimes de calúnia, com exceção. Aí lá o artigozinho correspondente à calúnia vai dizer os casos em que não não cabe exceção da verdade. Já na difamação é o contrário. A regra é que não cabe exceção, é, não cabe exceção da verdade, exceção da verdade na é, na difamação, tá certo? A regra é que não cabe exceção da verdade na difamação. Só vai caber na difamação em um caso. Quando a ofensa é relativa é contra o funcionário público e também ó, é relacionada ao, quê? ao exercício da função dele, o exercício da função. Então, só cabe neste caso. Beleza? O que é que diz a letra C mesmo? Hein Vamos ler aqui de novo. A exceção da verdade é admitida em caso de delito de difamação contra funcionário público no exercício de suas funções. E aí, será que está correta? Tá perfeito. É o único caso em que cabe a exceção da verdade na difamação. E nenhum caso cabe na injúria. E cabe em qualquer crime de calúnia, salvo as exceções estabelecidas. No próprio código penal. Beleza, no próprio artigo correspondente a. A difamação. Então, neste caso, letra C é o gabarito correspondente da questão de número 1. Coisa mais linda da vida. Mas vamos ver o erro do resto. Letra D diz assim, ó. A retratação cabal do agente na calúnia ou na difamação, após o recebimento da ação penal é causa de diminuição de pena. Não é diminuição de pena, não responde por nada se ele se retratou. Mas já que a letra B, D, tá falando da retratação, anota aí também, quando você enxergar a ideia, eu vou até eu colocar assim que é para ficar com mais linda, quando você enxergar que a tua questão tá falando de retratação, a retratação também só é aplicada esses dois casos, ó. Também só é aplicado a calúnia e a difamação. Então, não cabe o okay, quê? Não cabe retratação da injúria. Professora, não cabe nada na injúria, então desse negócio de exceção da verdade e retratação. Cá, por exemplo, explicação em juízo. Quando a gente, né, ele pede explicação em juízo, então, ó, meu filho, diga aqui. Como foi? Vamos aqui, na presença do juiz, para você explicar direito. O que, é que você quis dizer quando você falou isso aqui? A, a explicação em juízo é tanto para calúnia, como para injúria, como para difamação, certo? Também na injúria vai caber, sabe o quê? Aquelas ofensas irrogadas na discussão da causa. Agora, as ofensas na discussão da causa, capa injúria, capa difamação, mas não para calúnia. Por exemplo, numa audiência de divórcio. O marido e a mulher se separando, brigando para saber quem é que vai ficar com as coisas, quem é que vai ficar com os meninos, né, com as crianças. É uma putaria, menino. Aí um começa a escolha o outro, que esculhamba o juiz, que esculhambam o advogado, e começa aquela baixaria. Nesse caso, o que, que acontece? Essa ofensa e rogada em juízo na discussão da causa não vai configurar injúria e difamação. Mas tu não pode estar tá caluniando, não. Até porque... A calúnia é imputar um fato, o quê? Definido como crime, falso, né? Um fato falso definido como crime. Então, tu não pode estar tá caluniando na audiência, não. Beleza. E a, a, essa, essa imunidade não se estende, por exemplo, a quem der publicidade, tá? Então, bora lá. Vamos continuar, então, aqui é, com a letra E. O delito de injúria racial se processa mediante ação pública incondicionada, né? Então, letra, ou oh, primeira questão aí, bonitinha, a letra C. Vamos ver a questão de número 2. A questão de número 2 vai falar o seguinte: Sobre os crimes contra a honra previstos no Código Penal, tem-se o seguinte. Deixa eu beber aqui uma aguinha. Aí a gente lê os itens da segunda questão. É, letra A não constitui calúnia, difamação, injúria punível a ofensa e rogada em juízo na discussão da causa pela parte ou por seu procurador. Ah, acabei de falar e como o item tá pedindo, a gente vai anotar já aí, ó. A letra A fala na ofensa na discussão da causa e ela tá dizendo que não constitui calúnia, difamação, injúria a ofensa na discussão da causa. Bora lá. Quando eu falo certo, ou oh, linha bonita, é assim mesmo é o modelo dela. Quando eu falo na ofensa relacionada à discussão, da causa, tu vai ter em mente que aqui se aplica o quê? Vai se aplicar a injúria, né? E a difama são não se aplicando a calúnia. Por isso é que a letra A, tá, errada, porque ela traz essa ideia associada tanto a calúnia como a difamação, como a injúria e tá errada, tá certo? Tá errada, porque eu não aplico a calúnia. Eu não aplico a calúnia. Letra B vai falar o seguinte: o que era lado, que antes da sentença se retrata cabalmente da calúnia de formação injúria, fica isento de pena. Falei da retratação agorinha. Aqui abreviado, porque senão eu ia juntar com isso aqui, você não ia ter nada aí na sua casa. Mas o que, que eu falei? A retratação não é cabível para a injúria. Então aqui, tu já anota que não cabe retratação da injúria. Júria, não cabe. Não cabe exceção da verdade da injúria, não cabe. A ofensa inrogada na discussão da causa não isenta o agente de calúnia, certo? Beleza. Então a letra B está errada, não é? Porque ela traz a ideia da retratação associada à figura dos três crimes. Está errada porque eu não posso associar a figura da injúria. Letra C. As penas aos crimes de calúnia, difamação e injúria aumentam-se de um terço se qualquer dos crimes é cometido contra pessoa menor, ma é, maior de 60 anos ou portadora de deficiência. Você pegar o artigo 140 do Código Penal, você vai enxergar o crime de quê? De injúria. E você vai ver que lá no crime de injúria eu tenho especificações como por exemplo a injúria real, né? Quando eu uso uma violência, quando eu tenho a injúria preconceituosa, que é associada também, a, por exemplo, essa relação de idade. Então, quando eu falo da causa de aumento de pena, eu associo a ideia, né? Nesse caso aqui da questão da letra C, eu vou associar o crime de calúnia ao crime de difamação. Porque a causa de aumento de pena não pode ser usada duas vezes na mesma situação. Se eu aumento a pena da injúria e ao mesmo tempo eu tenho uma pena maior quando eu falo da ideia da injúria preconceituosa, eu tô, não estou tô aplicando um bis in idem. Ou seja, eu estou ou não estou punindo duas vezes o indivíduo pelo mesmo fato? Estou. Eu não posso aplicar duas causas de aumento por um fato só que ele cometeu. Então, nesse caso, eu não aplico a causa de aumento na injúria. É, não é a mesma causa de aumento da injúria, nesse caso, para a calúnia de formação. Porque a injúria, ela tem um caso específico que é denominado modalidade da de injúria preconceituosa. Entendeu? Pronto, coisa mais linda. Então, letra C também tá errada. Letra D. Se de referências, alusões ou frases se infere calúnia, difamação e injúria, quem se julgar ofendido pode pedir explicações em juízo. Agora, quando o assunto é explicação em juízo, quando o assunto é explicação em juízo, isso daqui tanto cabe para calúnia. Como cabe para injúria, como cabe para difamação. Cabe para os três. Cabe para calúnia, para injúria e para difamação. Beleza. Por isso é que a letra D é o gabarito. Se de referências, alusões ou frases se infere calúnia, difamação e injúria, que esse julgado ofendido pode pedir o quê? Explicação em juízo. Letra D. É o gabarito da questão de número 2, é isso mesmo, coisa mais bonitinha da vida. Quando terminar a aula, tu vai ver que o teu caderno, quando o assunto é crimes contra a honra, vai estar tá preparado para qualquer concurso na fase da Terra. Tu pegar esse caderno, pegar esses bisuzinhos aqui, essas anotações, tudo mastigadinho, pronto. Cinco minutos, tu olha, não é? Depois tu vai ficar craque e não vai errar questão mais nenhuma na fase da Terra. Então, ó, letra é: Nos crimes de calúnia, informação e injúria, admite a exceção da verdade. Já falei da exceção da verdade. Cadê? Por aqui. E tu viu que não cabe a exceção da verdade na injúria. Então, letra E, errada. Beleza? Entendido? Tudo certo. Então, deixa eu voltar aqui com vocês no YouTube. Para ver se vocês estão acompanhando, respondendo. Muito bem, muito bem, muito bem. Olha aí, galera. Estou gostando, viu? É, quem não é assinante, a aula vai até que horas? Quem não é assinante, vai até 8 horas, tá certo? Até 20 horas. Para quem é assinante, aí a gente vai continuar até o dia amanhecer. Não, brincando, tô brincando. É? Mas, ó, beleza, meu povo? Tô gostando aqui de ver vocês respondendo, participando, acertando. Muito bem, muito bem, muito bem, muito bem. Vamos pra frente, então, não é? Vamos pra frente. E eu tô vendo quem é que tá deixando o like e quem é que tá só assistindo. Vocês sabem que eu fico pastorando. Quem não é do Ceará não sabe nem o que eu tô dizendo. Pastorando. Então, bora lá. Vamos para a nossa questão de número 3. Quem souber já vai deixando o gabarito aí. Quando eu achar, eu leio. Peraí, achei. Ó. Oh. Comete o crime de letra A. Difamação, aquele que ofende a dignidade de pessoa morta. O que, que eu falei? Que o Código Penal vai criminalizar a calúnia contra os mortos, né? Foi. Então, pronto, não é a letra A. Le... O celular. Letra B vai falar o seguinte: Letra B vai falar que. Denunciação... Ixi, essa questão vai pegar várias coisas. Então, o que não foi crime contra a honra, a gente deixa para lá, que não é assunto da aula. Letra B. Denunciação caluniosa, aquele que provoca a ação da autoridade comunicando-lhe ocorrência de vias de fato que sabe não ter verificado. Denunciação caluniosa não é assunto da aula de hoje? Você pula essa daí depois você... Né, quando você estudar, denunciação caluniosa para não confundir a cabeça da criança. Letra C. Calúnia, aquele que imputa crime sabendo ser a pessoa inocente e dá causa à instauração de inquérito policial. Letra, dá deixar a letra C aí, né? Letra D. Injúria, aquele que ofende a dignidade de alguém é, com utilização de elementos referentes à condição de pessoa idosa. Então, nesse caso, se eu estou usando elementos referentes à condição de pessoa idosa, será que eu estou injuriando aquela pessoa? O que, que eu te falei? Lá na causa de aumento de pena, quando estávamos na outra questão, eu falei para você que a causa de aumento de pena, quando eu falo da pessoa idosa, não se aplica à calúnia, injúria e difamação, a mesma causa. Porque eu tenho a ideia da. Injúria preconceituosa, que é um caso específico. Então, nesse caso, vai pela especialidade. Injúria preconceituosa. É ou não é exatamente o que a letra D está falando? Injúria, aquele que ofende a dignidade de alguém com utilização de elementos referentes à condição de pessoa idosa. É exatamente isso. E a letra E, desacato, também não é assunto da aula, né? Aquele que oferece a dignidade policial militar ou expõe opinião pejorativa sobre a instituição, não tem nada a ver não. Então a letra C também não é porque calúnia é imputar falsamente fato definido como crime, é só isso. Pratica o crime de calúnia quem imputa falsamente fato definido como crime. Certo? Então, gabarito da nossa terceira questão, letra D também. Já vai marcando aí a letra de na terceira questão. E vamos para frente então, não é? Só lembrando para quem chegou depois que nós estamos com a nossa assinatura ilimitada do Objetivo Play e só os assinantes do Objetivo Play têm a oportunidade inclusive de assistir a nossa aula até o final, de tirar dúvidas lá no nosso chat do nosso site, tá certo? E também terão acesso a todas as aulas dentro da nossa plataforma. Todos os cursos da Fase da Terra, PF, PRF, não é? Guarda Municipal de Sobral, Guarda Municipal não sei de Sei Da Onde, Polícia Civil, Polícia Militar, Caídas Administrativos e o curso que tu quiser na Faça da Terra, vai estar tá lá. Então, nesse caso, só para quem é assinante, Objetivo Play, e só para quem adquirir até dia, até dia 31 de janeiro, vai estar tá com uma promoção espetacular, que tá aparecendo aqui embaixo, beleza? Então não perca tempo não, não perca tempo não. Vai lá e assina o nosso curso, bonitinho a nossa assinatura ilimitada e vamos para frente então. Ai, meu Deus do céu. Vamos para frente então, vamos para a quarta questão. Olha o que é que a quarta questão vai dizer. Tendo em conta os artigos 138 a 145 do Código Penal, que tratam dos crimes contra a honra, Assinale a alternativa correta, letra A. Nos crimes de calúnia e difamação, procede-se mediante queixa. Já nos crimes de injúria, em qualquer de suas modalidades, procede-se mediante representação do ofendido. Eu tenho as exceções, mas a regra é que os três crimes contra a honra que expostos para você são de ação privada, certo? Então, sendo de ação privada, eu estou falando de quê? Eu estou falando de queixa, não é? O ofendido oferece a queixa-crime. Quando a letra A diz que só a difamação e a calúnia procedem-se mediante queixa, já a injúria mediante representação, tá errado. Eu tenho as exceções dentro dos próprios. Do, dentro desses artigos aí citados no enunciado da questão. Mas a regra é que todos eles. Sejam por queixa, porque eu tô falando de ação privada. Letra B. No crime de calúnia, praticada em detrimento do chefe do governo estrangeiro, admite a exceção da verdade. Tu lembra que eu falei que a exceção da verdade na calúnia é a regra? Que o próprio crime, né? o próprio artigo da lá da calúnia. Vai especificar quais as hipóteses não são cabíveis. Aqui é a exceção da verdade. Uma delas é se essa ofensa é rogada em razão, não é, contra o chefe do governo estrangeiro. Então a letra B está errada porque ela diz que no crime de calúnia praticado em detrimento do chefe do governo estrangeiro, admite a exceção da verdade. Não admite não, porque é uma das exceções. Então por isso é que a letra B está erradíssima, tá bom? Letra C. No crime de difamação praticado em detrimento de funcionário público, admite a exceção da verdade, desde que a ofensa seja relativa ao exercício de suas funções. No crime de difamação admite a exceção da verdade? Admite, como exceção, só admitir um caso contra funcionário público, se aquela ofensa é em relação à sua função, o exercício da sua função. Já achei o gabarito esse assunto aqui específico da exceção da verdade. Em relação à difamação, é um assunto que despenca, tá certo? Então, letra C é o gabarito aí da quarta. Letra C, é isso mesmo. Exceção da verdade, só aplico a calúnia, só aplica a difamação. Eu só aplico a calúnia como. Eu aplico a calúnia, na verdade, como regra, com as exceções estabelecidas no próprio Código Penal. Agora, quando o assunto é difamação, a exceção da verdade vai ser em último caso. Só em um caso eu aplico a exceção da verdade na difamação. Contra o funcionário público, aquela ofensa enrogada contra o funcionário público em relação ao exercício de sua função. Grave isso, leve essa informação para a sua prova, para a sua vida, beleza? Vamos para frente. Vamos agora para a letra D. A retratação da ofensa que é isenta o querelante de pena, desde que é feita antes da sentença, aplica-se aos crimes de calúnia, difamação e injúria. Então, mais uma vez, o examinador, ele sempre gosta de falar sobre isso. Ele sempre gosta de jogar a retratação e associar a injúria. Não cabe retratação da injúria. Não cabe retratação da injúria, letra E. Não constitui injúria ou difamação punível a ofensa enrogada em juízo na discussão da causa pela parte do seu procurador, estendendo a exclusão do crime a quem der publicidade à ofensa. Então, você observou aí que a letra ela começa bem certinha, né? Ó, ela começa bem certinha. Não constitui injúria ou difamação é, enrogada em juízo na discussão da causa. Beleza, ela não jogou a calúnia, não. Mas ela vem pegar o concurseiro desavisado que só leu o começo das coisas. Por quê? Porque lá embaixo ela diz assim: Estendendo a exclusão do crime a quem der publicidade à ofensa. Eu não vou estender essa exclusão do crime a quem der publicidade à ofensa, tá certo? É só quem ficar de bicalado, Não precisa estar fazendo fofoca de quem estava injuriando ninguém, de quem estava difamando ninguém. Não. Não se aplica, não se estende essa exclusão a quem der publicidade. Beleza? Entendido? Vamos passar para frente, então? Vamos passar para a nossa questão de número 5. Olha o que é que a quinta questão ela vai falar. Deixa eu voltar aqui no YouTube para ver se vocês estão respondendo mesmo, né? Estamos então, ah, lá, muito bem. Deixa eu ver aqui. Ah, beleza, né, galera? Muito boa aula, obrigada, obrigada. Então, estão acertando, muito bem, estou gostando de ver. Assinei o Intensivão, agora surgiu o Objetivo Play, pois é. Mas, olha aí, ó, com o Objetivo Play, você vai ter direito a todos os cursos dentro da plataforma, porque a assinatura ela é o quê? Ilimitada, beleza? Só é limitado o tempo da promoção, olha aí. Então, tem que assinar, só vai até dia 31, viu? Vou passar para frente então. Vamos para a nossa questão com é a questão número 5. Deixa eu beber uma aguinha antes e aí a gente responde a quinta questão. A quinta questão ela vai dizer o seguinte: no que diz respeito aos crimes contra a honra, marque a alternativa incorreta. Eu quero a alternativa errada. Bora ver o que, é que a letra A vai dizer. Calunia alguém, imputando-lhe falsamente fato ofensivo como crime, sendo também punível a calúnia contra os mortos. Caluniar alguém, já te falei. Sempre que você enxergar a ideia da calúnia, você tem que procurar. Ó, oh, Tanto na calúnia como na difamação, nessa identificação de crime. Tu tem que observar uma palavrinha, imputar o um fato. Tu tem que imputar o um fato, que é justamente a ideia, aquela ideia que eu te falei de contar a história. Então, contar a história é o quê? É imputar um fato, tá certo? Então, quando a questão ela exige de você conhecimento a respeito de quando é que eu tenho calúnia, quando é que eu tenho injúria, quando é que eu tenho difamação, tem que imputar o um fato, tem que contar a historinha. Imputar o um fato ofensivo é a difamação, é genérico, É como eu te disse. Pode ser verdade, pode ser mentira, né? Não precisa ser verdade, não precisa ser mentira. Basta tu estar sentado fazendo a fofoca, difamação. Já a calúnia, ela faz a exigência. Ela vem com a especificidade dela. Tem que ser fato. Tem que ser crime imputar o fato. Tem que ser crime e tem que ser o quê? Mentira. Fato falso definido como crime. Então o que, é que a letra a vai dizer? Caluniar alguém imputando-lhe, ó, falsamente, tá está imputar o fato, tá imputando-lhe falsamente. Falou que é falso? Para até calúnia, é necessário que seja falso, beleza até aí. Fato definido como crime, é mentira que tu praticou o crime, é calúnia. Pronto, matou. Sendo também punível a calúnia contra os mortos. A calúnia, ela é aqui a calúnia contra os mortos, ela vai ser punida, tá certo? Letra B. É crime difamar alguém imputando-lhe fato ofensivo à sua reputação. É crime difamar alguém imputando-lhe fato ofensivo à sua reputação? É sim. Em relação ao crime de difamação, não cabe a exceção da verdade. Pera aí. Em razão ao crime de difamação, não cabe a exceção da verdade? Cabe sim. Só é um caso, mas cabe, certo? Não cabe na injúria. Na difamação será cabível em razão dessa honra do funcionário público no exercício da função. Então a letra B já é o gabarito correspondente aqui da tua questão. Por quê? Porque ela diz que não cabe. E cabe sim nessa ideia da honra ser em razão do funcionário público contra o funcionário público, tá certo? E a letra C, D e E, né? Como era para marcar errada e a errada é a letra B, nós vamos só reforçar aqui fazendo essa leitura dos demais itens, que é já para tu gravar as informações corretas na tua mente na hora da prova. Tu vai lembrar, tu vai escutar a aula, né? Amém, amém. Bora para letra C. O autor da calúnia pode interpor exceção da verdade, mas esta não será aceita caso, em algumas situações, entre elas, se constituído o um fato imputado o crime de ação privada, o ofendido não foi condenado por sentença irrecorrível. Lembra que eu disse que tinha uns casos em que eu não aceito a exceção da verdade na calúnia contra a honra né, do chefe do governo estrangeiro. E outra hipótese é essa mencionada aqui na letra C, tá corretíssima? Letra D. É crime injuriar alguém ofendendo-lhe a dignidade ou decoro. Mas o legislador pátrio entendeu que o juiz pode deixar de aplicar a pena quando o ofendido, de forma reprovável, provocou diretamente a injúria. Ou no caso de retorção imediata, que consiste em outra injúria, porque eu não entendi nada. Pelo amor de Deus, é assim, menina. Eu vou te dizer como é fácil. É crime injuriar alguém, né? Ofendendo a dignidade o decoro, beleza? Tô só dizendo o que, que é injúria. Aí, a questão ainda diz assim. O juiz pode deixar de aplicar a pena quando o ofendido de forma reprovável provocou diretamente a injúria. Quando ele ficou insultando na pessoa, né? E sim, não sei o que, não sei que lá, não sei o que, até a pessoa perder a paciência. Escolha melhor, seu filho mãe, seu sem vergonha, bandido, pilantra, safado. Então ele ficou todo o saco, perturbando tanto. Que aí ele sofreu essa injúria. Então, nesse caso, o juiz ele pode deixar de aplicar a pena para quem injuriou, certo? Porque a, a vítima aí da injúria, ela tava o quê? Provocando diretamente aquela injúria. Ou no caso da retorção imediata que consiste em outra injúria, ou seja, agora não foi a pessoa que provocou não, mas ela também não ficou calada. Você chegou lá, é ah, seu bandido, aí a outra, é ah, seu pilantra, é outra, é ah, seu safado, né? Aí começou um injuriando o outro ali, vai-vem. Então, nesse caso, o juiz pode deixar de aplicar a pena. Retorção imediata que consiste em outra injúria, entendeu? Pois é. E a letra e. Caso o crime contra a honra tenha como vítima um funcionário público em razão de suas funções, a pena será aumentada. Beleza, certo? Pronto, a pena será aumentada. Entendido? Aí, a quinta questão. Belezinha, letra B, como sendo o gabarito, porque a é errada e tu tem que marcar a é errada. Vamos para a frente agora. Vamos passar para a nossa Próxima questão, questãozinha. Próxima questão, é hoje. Próxima questãozinha, a questão de número 6. O que é que vocês estão fazendo? Vocês estão tão, tão calados? Eu quero é que vocês tenham deixado aí a televisão, o computador, o celular, a aula, né? Ou falando só, e estão fazendo outra coisa. Estão assistindo novela. aí, viu, seus bonitos? Então, ó, pode colocar o gabarito da sexta questão, que eu vou ler agora para você: O ato de imputar fato ofensivo à reputação de alguém. É imputado como crime de le, é, letra A que está a palavra alternativas, né? A, a, a letra A não é a palavra alternativas, não. Então esqueça essa letra A, vamos para outra. Difamação, letra B. Letra C, injúria racial. Letra D, calúnia. Ou letra E, injúria, tá? Esqueça a alternativa que está escrita na letra A. Então, nesse caso aí, imputar. Fato. Sempre que tu enxergar a palavrinha imputar fato, eu tô falando de um desses dois crimes. Imputar fato. Certo? Eu tô falando de um desses dois crimes. O que que eu tô falando? Imputar fato é contar a história ou é calúnia de informação. Se a história é mentirosa e é crime de informação, se eu tô só ofendendo a dignidade da pessoa, oh. se o fato... É, é crime e é mentira? Calúnia. Se eu tô só imputando o fato ofensivo, difamação. Beleza? O material de vocês, para quem baixou o material, ele tá gabaritado e, como a letra A aí, ela tá com a palavra alternativas e alternativas não existe, pode ser que o gabarito lá atrás deu um errinho, tá certo? Então vamos lá: uh, imputar fato ofensivo à reputação. É o quê? Eu falei que era crime? Eu falei que era mentira? Não. Só falei que era um fato ofensivo à reputação, então seria calúnia de difamação, seria difamação. Vamos seguir o gabarito que está aparecendo aí para vocês, difamação letra B, tá certo? Cuidado para quem está pescando lá atrás, para não olhar. O gabarito é errado. Na verdade eu nem sei se está errado, mas cuidado. Belezinha, belezinha, belezinha. A sétima questão é uma questão que vem trazer assertivas. Então, como você já sabe, nós vamos colocar as três assertivas aqui e procurar o gabarito correspondente, tá certo? Então, nesse caso, a sétima questão ela vai falar o seguinte: é, cadê? Aqui ó. A sétima questão ela vai falar o seguinte: no que concerne aos crimes contra a honra, considere as afirmativas abaixo. Não é admissível exceção da verdade para o delito de injúria. Não é admissível a exceção da verdade para injúria. É não? É não. Então a primeira afirmativa está correta. Não é admissível a exceção da verdade para o delito de injúria. Perfeito, não é? Vamos ver a segunda afirmativa. A retratação somente é admissível nos casos de calúnia e difamação. A retratação só é admissível nos crimes de calúnia e difamação? Perfeito! A segunda afirmativa também está corretíssima. E a afirmativa de número 3: ela vai dizer o seguinte: o juiz pode deixar de aplicar a pena na difamação no caso de re, é, retorção imediata, que consiste em outra difamação. Falei ou não falei agora para você sobre isso? Quando o juiz ele pode deixar de aplicar a pena? Falei. Inclusive citando exemplos. Mas eu disse que era em razão da difamação? Não. Eu disse que era em razão da injúria, não é? Eu falei que o juiz ele poderia deixar de aplicar a pena quando a pessoa injuriada ali provocou diretamente aquela injúria. Ficou ali perturbando a outra, enchendo o saco. Não sei o não sei o que lá. Dizendo as coisas, né? Dizendo as coisas lá com ele. Depois o outro começou a, a, a injuriar ele, aí o bicho foi vítima. O juiz pode deixar de aplicar a pena. Ou no caso da retorção imediata, que consiste em outra injúria. O cara chegou pro outro e disse, ó, oh, você é vergonha. Ele virou, o que é, safado? Aí ele, seu bandido, aí bandido é você. Ninguém tá contando história nenhuma, né? Piada interna deles dois lá. Então, nesse caso, a retorção imediata, o juiz ele pode deixar de aplicar a pena. Mas, cuidado. Eu falei que era em relação a injúria. E aí está em relação a? Difamação. Por isso você já marca como errada, eu só tenho como correta essas duas afirmativas, apenas um e dois. Então seria, na verdade, o gabarito da sétima questão? A letra é, né? Apenas um e dois estão o quê? Corretos, certo? Apenas um e dois estão... Corretos. Beleza. Deixa eu voltar aqui para ver se vocês estão colocando o gabarito. que eu estou só olhando. Quem é que não está colocando o gabarito? Ah, agora eu estou vendo, né? Agora eu estou vendo. Galera dizendo letra E, letra A, letra B. Ximaria, letra C, letra B, letra E, letra A. Vamos para a questão de número 8 agora. A questão de número 8 é. Vai dizer o seguinte, ó, oh, deixa eu beber mais um pouquinho de água, que eu fico falando aqui sem parar. E aí, se não, vou começar a tossir, vocês aí de casa vão dizer que eu tô com Covid, Aí vai começar aquele negócio, aquela calúnia. Calúnia, olha. É? Então, bora lá? Vamos passar para oitava questão. Oitava questão vai falar assim insatisfeito com o comportamento de seu empregador, é, insatisfeito com o comportamento de seu empregador Juca, Carlos escreve uma carta para a família daquele, afirmando que Juca seria um ex-telionatário e torturador. Lacra a carta e a entrega no correio, adotando todas as medidas para que chegasse ao destinatário. No dia seguinte, porém Carlos se arrepende do seu comportamento e passa a adotar conduta para evitar que a carta fosse lida por qualquer pessoa e o crime consumado. Carlos vai até a casa de Juca, tenta retirar a carta da, ca... da caixa dos correios, mas vê o exato momento em que Juca e sua esposa pegam o envelope e leem tudo escrito. Lascou, né? Ofendido, Juca procura seu advogado e narra o ocorrido. Considerando a situação apresentada, o advogado de Juca deverá esclarecer que a conduta de Carlos configurou o crime de. Então vamos lá. Nesse caso, será um desses três crimes, não é? É. Professora, eu já sei qual é o crime. Por quê? Olha o que o enunciado está dizendo lá em cima: está dizendo que ele estava chamando o cara lá de estelionatário e torturador. Tu falou que imputar fato. Falso definido como crime é calúnia. Pronto, matei, aprendi. Mas o que é imputar fato, criatura? Imputar fato é contar a historinha. Professora, a questão não tá contando a história, que o menino foi lá, botou a carta no correio, depois foi lá, tentou tirar a carta do correio, o outro tava lendo com a mulher dele, chamou o advogado. Eu tô dizendo que a historinha é em relação ao crime que ele cometeu. Tá contando a história? Não tá. Tá ou não tá? Só dando uma característica, chamando de estelionatário, chamando de torturador. Mas estelionato e tortura não é crime? Sim, são crimes. Mas se eu não estiver imputando, se eu não estiver contando a história, não vai ser calúnia ou vai ser difamação. Vai ser o quê? Injúria. Adjetivou, certo? Deu uma característica, é injúria. Safado, bandido, pilantra, estelionatário, ban é... é. É, furtador, receptador, não sei que, sei que lá, homicida, tudo isso é injúria se tu não contar a história. Então nesse caso, consumado ou tentado? Na verdade eu nem vi se os itens é, estabelece essa diferença, mas como ele diz que o cara tentou colocar a carta, se arrependeu, foi lá, tirou do correio, tentou tirar, mas ele chegou no exato momento em que o outro leu, consumou. Lembra que aqui é ofensa à honra subjetiva. Não é o que as outras pessoas pensam dele. É o que ele pensa dele mesmo. Tá bom? Então, a partir do momento que ele pegou a carta e leu, consumou. Bora lá. Achei o gabarito de cara. Letra A. Injúria. Consumada. Letra B. Tentativa de injúria, pois houve arrependimento eficaz. Devendo Carlos responder apenas pelos atos já praticados. É o quê? que, menino? Arrependimento dele foi eficaz? que você chegou lá, o outro estava lendo que é eficácia que teve ele chegar lá? Nada, né? Professora, mas é possível que caiba a tentativa aí? O que, é que a doutrina ela fala a respeito disso? É, certo. Sabe que a lei, né? principalmente o direito penal, a gente sempre acha uma brechinha. Sabe quando é? Eu pensei que esse exemplo ia acabar numa tentativa porque diz que ele colocou a carta no correio, se arrependeu, foi lá tirou a carta do correio, mas não deu tempo que o outro leu. A doutrinas, as histórias dos livros doutrinários, cita exatamente isso, não é? Eu já li um livro, inclusive, que é aquele exemplo bem antigo, para quem é mais novo aqui, não vai nem lembrar do que, é que eu tô falando. Que a pessoa coloca uma carta dentro de uma garrafa e joga a garrafa ao mar. E a pessoa, ai, uma garrafa, aí tá lá, ofense, opilhante, bandido, safado, injuriou a pessoa, né? Mas isso aqui seria possível se ele tivesse chegado a tempo, tivesse tirado a carta do correio, o outro não tivesse lido, tivesse destruído a carta ali mesmo. Não tinha chegado a ofensa, a honra subjetiva, não tinha ofendido. Seria possível nesse caso, mas não é, porque quando ele chegou lá o outro já estava lendo. Letra C. Tentativa de calúnia, pois houve desistência voluntária, devendo o caso responder apenas pelos atos já praticados. E não teve desistência de nada, tentativa de coisa nenhuma não, tá certo? E nem é calúnia, é injúria mesmo. Letra D, tentativa de calúnia, não vou mais nem dizer porque que tá errado. E a letra é calúnia consumado. Tá vendo como o examinado é mala? Ele joga duas palavrinhas definidas como crime. Ele sabe que o concurseiro desavisado que não é aqui aluno do objetivo concurso, já só leu lá a palavra crime e tudo que vem com crime lá ele associa calúnia, taca na calúnia e já sai da prova morto de feliz dando carteirada lá fora mesmo. Não é? E não é bem assim, galera. Não é bem assim, tem que putar o fato. Então, por isso é que o gabarito correspondente aí na questão de número 8 seria, de fato, a letra A, tá certo? Então, tu já vai jogando aí a letra A como sendo o gabarito da questão de número 8. Entenderam? Entenderam, entenderam, entenderam. Ah, Muito bem. Vamos para a nova questão? A questão de número 9 vai dizer o seguinte. Encaminhar uma mensagem de texto a um policial civil que se encontra em outro município xingando de ladrão configura que crime. Então, nesse caso, quanto vai? Cadê? Encaminhar uma mensagem de texto para um policial civil que está em outro município chamando ele de ladrão. Ladrão. Contei a historinha, porque que ele é ladrão? Não, eu chamei ele de ladrão. Não contei a historinha. Se eu não contei a historinha, eu estou imputando fato? Não estou imputando o fato. Eu estou apenas adjetivando aquela pessoa. Se eu estou apenas adjetivando e não estou contando a historinha, tu esquece a ofensa honra objetiva e tu vem aqui para ofensa honra subjetiva. Então, neste caso, eu só poderia praticar um crime, não é não? Letra A fala de calúnia. Letra B fala de desacato. Letra C de injúria, letra D de difamação, letra E de denunciação caluniosa. Então, se tá ladrão, pilantra, safado, bandido, sem vergonha, corno, né? Nesse caso, tu tá apenas injuriando aquela pessoa. Porque para ser calúnia, para ser difamação, tu tem que imputar o fato, tu tem que contar a história. E eu não tô contando a história, eu tô apenas dando uma característica, mesmo sendo esta característica definida como crime. Então, nesse caso, o gabarito da questão de número 9 seria o quê? A letra C. Injúria, letra C, certo? E deixa eu beber mais um golinho de água e eu já vou Passar aquele recado para tu que eu sei que tu sabe, mas eu vou falar de novo. E nós estamos quase encerrando aqui a nossa transmissão no YouTube. E só vai continuar a assistir a nossa aula quem é assinante do Objetivo Play. Professora, como é que eu faço para ser assinante do Objetivo Play coisa mais fácil? Mais fácil o que ser assinante do Objetivo Play só matéria que direito penal, né? Não, mas ser assinante é ainda mais fácil. E basta tu apontar a câmera do seu celular para o QR Code que tá aparecendo aqui embaixo. Basta tu mandar um WhatsAppzinho, uma mensagenzinha, entrar no site, falar com a central de vendas também. Que a central vai te ajudar na escolha. Na escolha, não, na assinatura, porque aqui tu não precisa escolher curso. Com a assinatura ilimitada, tu vai de uma só vez estar adquirindo todos os cursos ilimitados. Da nossa plataforma. Então, vou estudar para guarda municipal. Não, não vou mais estudar, não. Estudar para Polícia Penal. Não, mas não queria mais Polícia Penal do Ceará, não. Queria Polícia Penal lá do Pernambuco. Então, ó, nesse caso, com assinatura ilimitada, não tem problema. Porque tu vai ter o curso que tu quiser. Além de achar a aula toda, além de poder tirar dúvidas lá no nosso, no nosso chat, tá certo? Que só o um aluno Objetivo Play pode fazer. Beleza! Então, vamos responder mais uma questãozinha aqui. Vamos ver o que é, que é dito nessa pequena questão, parece uma questão do Enem. Que é a questão de número 10. A questão de número 10, ela vai falar o seguinte. Cadê me perdi a questão? Questão de número 10, ela vai falar o seguinte. Acerca dos crimes contra a honra, é correto afirmar que letra A. Apenas a calúnia? Apenas a calúnia considerando todos os crimes contra a honra, pode ter a pessoa morta como sujeito passivo do delito. Hipótese em que o bem jurídico atingido será a honra objetiva ou externa do morto. E aí, pode ou não pode ter calúnia contra os mortos? Pode. Professora, tu disse que aí se encaixa na calúnia mesmo. Contra os mortos se encaixa na calúnia mas eu falei também outro detalhe quando eu estava explicando isso eu falei eu estou ofendendo a honra do morto que está morto que está ouvindo que se sentiu ofendido não em relação à família né então por isso é que a letra A está errada porque ela vem falar da hipótese da honra objetiva ou externa do morto né assim né meu amigo né assim vamos para a letra B olha o que, é que a letra B vai falar não comete crime de calúnia quem, com intenção de é, ampliar a lesão à honra do ofendido, propala ou divulga a imputação prévia feita por outro, sabendo da falsidade da imputação, e pós-capaz de gerar apenas responsabilidade civil. Tu não comete o crime quem, com intenção de ampliar a lesão, ou seja, eu vou passar esta fofoca para frente. O Joãozinho disse que o Joaquim, né, era estelionatário. Por quê? Porque ele tava aplicando golpes a não sei quem, imputou o fato, contou a história toda bonitinha, se passando não sei por quem, induzindo a pessoa a erro. Tu sabe que aquilo dali é mentira. Tu sabe que aquilo dali é um crime. Aí tu continua a fofoca. Tu vai ser isento de pena? Vai não, meu amigo. Tu vai responder também. Então, nesse caso, a letra B tá errada? porque ele afasta a responsabilização penal, trazendo apenas a responsabilização civil. Letra C. Xingar um homem casado de corno ou cornudo é uma hipótese de injúria reflexa, dando aso ao concurso formal de crimes. Professor que já tem injúria reflexa, mulher, pelo amor de Deus. Tu sabe que se eu chego pra pessoa e assim, corno, não tô dizendo tu que chega lá pro teu amigo chamando ele de corno, ele vai te processar, né? Aqui eu tenho o ânimo de ofender, tu tem a intenção de ofender, né? Não é uma simples brincadeira, não. Então tu chega lá para pessoa e chama a pessoa de corno. Chamou aquela pessoa de corno. Sabe por que que é uma injúria reflexa? Porque tu não tá imputando um fato, não. Tu não tá só dando uma característica, beleza. Injúria. A pessoa só é corna. Se a outra pessoa traiu ela, não é não? É. Então, por que que a injúria reflexa? Porque tu tá ofendendo aquela pessoa que foi corno. Automaticamente, a outra pessoa que passou um chifre, tu também tá falando mal dela. Então, tu tá chamando essa aqui de corno e essa aqui de, de traíra, né? Então, nesse caso, a injúria reflexa. Reflete na pessoa que passou o chifre. Por isso, é que a letra C é o gabarito. Tá correto, olha aí. Tá aprendendo. Mais uma brecha na lei. Então... A letra C é o gabarito da 10. Letra D diz o seguinte: O crime de calúnia pressupõe a falsidade da imputação, cuja ciência deve integrar o dolo do agente, de modo que somente se admitirá dolo direto no referido delito. Somente dolo direto, não, tá certo? Temos é várias espécies de dolo. E letra E? Uh, escarnecer de alguém por motivo de crença de forma privada caracteriza crime de ultraje a culto que prevalecerá sobre os crimes de, sobre o crime de injúria, não configura injúria, sim, tá certo. Então, gabarito, aí da nossa questão de número 10, nós temos a letra C. Então, meu povo, ó, estamos com uma hora de evento. E como você sabe, galera do YouTube, nós vamos ficar por aqui. Galera que já é assinante, que já aproveitou a promoção, que não perde um minuto de tempo, não, é não, senhor Clayton, que já assinou. O objetivo Play continua a nossa transmissão lá pelo nosso site, beleza? Então, galera do YouTube, eu agradeço a participação de todos. Ficamos por aqui. Valeu e até a próxima aula. Então, agora... Negócio ligeiro, não é, não? Então, agora, vamos voltar. Galera aqui, assinante do Objetivo Play, já na nossa questão de número 11. O que a questão de número 11 vai dizer? Vou ler para você quando eu beber esse golinho de água. Então, ó, a questão de número 11, fala o seguinte. Décima primeira questão. Acerca dos crimes contra a honra não é correto afirmar. Ou seja, na questão de número 11, eu quero a alternativa errada. O que, é que, ela, vai, o que, é que ela vai dizer? Acerca dos crimes contra a honra não é correto afirmar. Letra A: Aumenta-se a pena de um terço dos crimes contra a honra, calúnia, injúria e difamação. Quando é praticado contra pessoa maior de 60 ou portadores de deficiência. Falei ou não falei para você de forma específica já sobre essa causa de aumento de pena? Falei. Por quê? Porque trazer a causa de aumento de pena aqui nessa ideia aos três crimes contra a honra e depois configurar aquilo dali como uma injúria preconceituosa, configura bis em IDEM. O que, que isso quer dizer? Isso quer dizer que eu, é como se eu estivesse punindo duas vezes o agente pelo mesmo fato. Isso não pode. Então eu não posso punir duas vezes o agente pelo mesmo fato, configura em idem. E se eu quero aquele item que está errado, eu já achei meu gabarito, porque tá errado, trazendo a causa de aumento de forma idêntica para calúnia, para injúria e para difamação. Então por isso é que tu vai pegar a letra A. E já marcar aí na questão de número 11. Já vai marcar a letra A na questão de número 11. Como ela é o único item errado, nós vamos ler os outros itens, como você sabe, só para fixar na tua mente. Não é porque tu vai ficar escutando aí, a letra B tá certa, a letra C, D, tá tudo certo. Na hora da prova, vai fechar o olho, vai escutar a minha voz aqui. Então, bora lá. A letra B na 11 vai falar o seguinte... A ação é pública condicionada quando o crime contra a honra é praticado contra funcionário público em razão das suas funções. Falei para você que a regra é que os crimes contra a honra sejam de quê? A regra é que os crimes contra a honra sejam de ação privada, mediante queixa, não é? É, mas eu tenho as exceções e uma delas é esse caso aqui de ser contra um funcionário público em razão da função. É pública condicionada a representação. Tá certo? É legitimidade concorrente. Letra B. Aplica-se a pena em dobro se o crime contra a um honra é cometido mediante paga ou promessa de recompensa. Letra D. É crime. É, a queixa crime por crime de calúnia pode ser oferecida por cônjuge ascendente, descendente, irmão do falecido, do ofendido. Então, aí, Gabarito da questão de número 11, letra A, e já vamos para frente. Já vamos ver o que é, que é dito na questão de número 12. A questão de número 12, ela vai também ser uma questão bonitinha de afirmativas. Deixa eu só ver. Nós temos quatro afirmativas aqui, tá certo? Nós temos quatro afirmativas. Então, vamos aproveitar isso daqui e só completar. Ó, vamos colocar só mais uma. E vamos procurar qual o gabarito correspondente. Bora lá. É, leia as afirmativas a seguir e, ao final, marca a correta. Letra ou letra o. Primeira afirmativa: Não constitui calúnia ou difamação punível a ofensa irrogada em juízo na discussão da causa pela parte ou por seu procurador. Ofensa irrogada na discussão da causa. Errada a primeira afirmativa porque ela diz que não configura calúnia ou difamação, não é isso? Não constitui calúnia ou difamação, tá errado. Constitui calúnia sim. Ó, oh, não se aplica essa exceção à calúnia. Não vai constituir injúria ou difamação, tá certo? Então a primeira, a primeira afirmativa aí tá errada porque ela traz a ideia da calúnia. Erradíssima, calúnia tem sim. A afirmativa de número 2 diz assim. No crime de calúnia, o querelado não. Ux, no crime de calúnia, o querelado não pode ingressar, com exceção da verdade, quando o fato imputado à vítima constitua crime de ação privada e não houver condenação definitiva sobre o assunto. Foi o que eu disse. A regra é que cabe a exceção da verdade em todas as hipóteses de calúnia, com exceção de alguns casos específicos. E este caso específico aqui eu já tratei com você, né? Eu já nós já falamos na questão correspondente. Eu disse que nesse caso aí não cabe a exceção da verdade. E é exatamente o que a segunda afirmativa está falando. No crime de calúnia, o querelado não pode ingressar com a exceção da verdade. Porque ela vem trazer uma hipótese de exceção. Então, por isso é que tu pega a segunda afirmativa e marca aí como sendo perfeita, maravilhosa, linda, correta. A afirmativa de número 3 diz assim. Os crimes de calúnia e difamação exigem é, afirmativas específicas acerca do fato determinado. Já na injúria, as assertivas não consideram fatos específicos e se referem a afirmações vagas e gerais feitas à pessoa do ofendido. Professora, não entendi nada. Entendeu sim. É ou não é exatamente o que eu falei para você desde o começo da aula? Vamos ler de novo com calma para você entender. Oh. Os crimes de calúnia e difamação exigem afirmações específicas acerca do fato determinado. O que são essas, expressões, essas afirmações específicas acerca do fato determinado exigidas nos crimes de calúnia e difamação? É a imputação, é a historinha. Eu só falei para você com outras palavras, mas eu falei exatamente a mesma coisa. Eu tenho que especificar, eu tenho que contar uma história. Não é só chegar para o fulano e dizer assim: ladrão, sem vergonha, estereonatário, corno, cachorro. <laughs> Né, Cleide? Eu tenho que contar a história. Eu tenho que dizer por que a pessoa é por que a pessoa é, por que que a pessoa é essa vergonha, bandido, safado, cachorro. Então, nesse caso, eu tenho que contar a história, e especificar aquilo ali. Tá correto até aí. Aí, ele vem, continua o conceito, falando da injúria. Já na injúria, as assertivas. Não consideram fatos específicos. Eu tenho que especificar na injúria? Tenho, não. Porque esse exemplo que eu acabei de citar aqui para você é de injúria. Safado, cachorro, pilantra, bandido, você é vergonha, você quer? É injúria. Eu não estou contando história detalhada. Eu estou apenas citando características daquela pessoa. As assertivas não consideram fatos específicos e se referem a afirmações vagas e gerais feitas à pessoa do ofendido perfeito. É isso mesmo. Terceira afirmativa, marque aí que está correta. Aí vem a afirmativa de número 4. É isento de pena o querelado que, antes da sentença, se retrata cabalmente da injúria ou da difamação. Tem retratação na injúria, sim ou não? Não tem retratação para injúria. Por isso é que a afirmativa de número 4 tá errada. E você já viu, você já acompanhou aqui comigo trilhões de vezes que o examinador ele adora associar a ideia da retratação à figura da injúria. Ele adora. Quantas e quantas questões já respondemos batendo exatamente nessa tecla? Tá errado. Você tá vendo como este pequeno quadro já resolve 90% dos teus problemas em crimes contra a honra? É isso mesmo. Então a quarta afirmativa, ela tá errada quando ela associa a ideia de retratação à figura da injúria. Tu não vai associar a ofensa e rogada em juízo como excludente da calúnia. Tu não vai associar a retratação à figura da injúria. Tu não vai associar a exceção da verdade à figura da injúria. Tu não vai associar a exceção da verdade... A qualquer outra hipótese na difamação sem ser contra a honra do funcionário no exercício da função. Só cabe nesse caso. Agora, quando eu peço explicação em juízo, eu posso falar da calúnia, da injúria, da difamação da galera toda. Beleza? Então, ó. Com isso, nós já conseguimos achar a afirmativa. Vamos ver. Eu tenho só a 2 e a 3 como corretas. Então, letra A, não é? Apenas as afirmativas 2 e 3. Estão corretas. Marca aí na questão de número 12 o gabarito como sendo a letra A. Vou apagar aqui que é para a lousa ficar as coisas mais lindas que ela tá. E nós vamos para frente. Não esqueça que nós ainda vamos falar dos crimes contra a vida, tá certo? Ainda vamos falar dos crimes contra a vida. Beleza? E é, de forma proposital Coloquei aqui mais questõezinhas voltadas aos crimes contra a honra, mas crimes contra a vida é mais fácil. Eu tenho quatro crimes contra a vida, mas é bem mais simples responder do que os crimes de calúnia, injúria e difamação, porque tem mais detalhes. Certo? Então, vamos para frente. Vamos para a questão de número 13. A questão de número 13 vai dizer o seguinte. Quando eu achar o leu que para você, eu digo o que, é que ela vai dizer. Achei. Uh, senador da República, oh, meu Deus do céu, Pera aí que agora voltou para 8, tenho que achar 13. Pronto. Senador da República, em página pessoal da internet, blog, na qual comenta assuntos do cotidiano, imputou a delegado de polícia o fato de ter arquivado investigação sobre sua condução. Para atender a interesse político de seus aliados. Tal postura do parlamentar constitui. Apareceu ou não apareceu no enunciado da questão a palavra imputar fato? Ou outra semelhante que indique contar essa historinha? Apareceu, professora. Pronto. Se apareceu, imputar o um fato. Inclusive, ele está contando a historinha no enunciado. Ó. Imputou ao delegado de polícia o fato dele ter arquivado investigação sobre sua condução para atender a interesse político de seus aliados. Não contou a historinha, não contou? Então, nesse caso, ou é calúnia ou é difamação. Mas eu estou especificando o cometimento de um crime por, por parte desse delegado, sim ou não? Estou, não é crimes contra a administração pública. Então, nesse caso aqui, a questão de número 3. Imputar falsamente fato definido como crime constitui crime de calúnia. Crime de difamação constitui crime de calúnia. Letra A fala exercício arbitrário ou abuso de poder. Letra B fala de exercício arbitrário das próprias razões. né Quase um código de amurável exercício arbitrário das próprias razões. Professora, o que já achei isso? O que, que é isso? Esse, esse das próprias razões? Mas, mas assim, você vai fazer justiça com as próprias mãos. Ai, o fulano me pediu dinheiro não vai me pagar, não? Pois eu vou lá na casa dele dizer que eu vou tomar um café ou trazer o computador dele, né? Ah, pronto, estamos kits na nossa dívida. É o uso arbitrado das próprias razões. Você está fazendo justiça com as próprias mãos. Código de Hammurabi era assim: roubou, pois agora eu vou cortar seu dedo para você não roubar mais, vou cortar sua mão, certo? Tem nada a ver, né? Com, a, com, com a, o item correto. Então, nesse caso, letra C, difamação. Letra D, calúnia. Letra E, conduta atípica. Se eu estou dizendo que o delegado está fazendo esse negócio aí todo por questões políticas, eu estou caluniando o delegado. Marque a letra D como sendo o gabarito da questão de número 13. E pronto, acertou. Ô, oh, coisa linda. Fácil, mas fácil que isso aqui só o okay? quê? A prova é exatamente. E vamos para frente, não é? Já falamos bastante aí de crimes contra a honra, mas não acabou ainda não. Daqui a pouco acaba e nós vamos falar mais um pouquinho dos crimes contra a vida. Só são quatro. E vamos falar nem dos quatro, eu acho. Vamos para frente. Vamos para a questão de número 14, que ela vai dizer o seguinte: A respeito da retratação nos crimes contra a honra, pode-se afirmar que fica isento de pena o querelante que antes da sentença retrata-se cabalmente. Então aqui, a retratação nos crimes contra a honra pode saber né, né, que se retrata cabalmente de que? A retratação, ela vai ser aplicada, vamos só voltar a retratação ela é aplicada à calúnia. Ela é aplicada à difamação, mas ela não é aplicada à injúria, beleza? Ela não é aplicada à injúria. Então, nesse caso, letra A. Calúnia ou difamação? Letra B. Calúnia, injúria ou difamação. Tudo que tem injúria, tu risca. Então tu risca a letra B que não é. Letra C, injúria ou difamação? Injúria não é. Letra D calúnia ou injúria? Injúria não é, então tu fica, não tem nem para onde correr, sem medo de errar, com a letra A, a calúnia ou difamação, tá certo? Então o gabarito correto aí, bonitinho, perfeito, lindo, maravilhoso na questão de número 14 é a letra A. Certo? Beleza. Vamos continuar. Respirei um pouquinho porque já respondemos 14 questões sem parar. Nós ainda temos outro assuntozinho bem bonitinho para tratar na aula de hoje, que eu estou falando de crimes contra a vida. Respire enquanto eu bebo esse pouquinho de água. Respirou, guardou todas as informações na sua cabeça? Muito bem. Vamos continuar. Vamos para a questão de número 15. Olha o que, é que a questão de número 15 ela vai dizer. Considere as afirmativas abaixo e a alternativa correta. 1. Um, é, o crime de calúnia, difamação e injúria atinge a honra objetiva da vítima. Eu tenho três afirmativas aí. Vamos colocar de novo o negocinho aqui das afirmativas, né? E bora lá. A primeira afirmativa está dizendo o que tratamos no começo da aula. Que o crime de calúnia, difamação e injúria atinge a honra objetiva da vítima. Será que eu estou correta? Tô não. Porque, beleza, a calúnia e a difamação atinge a honra objetiva da vítima. Agora, a injúria ela vai atingir a honra subjetiva. Por isso é que a primeira afirmativa aí da questão de número 15, ela já está errada. Certo? Ela já tá errada tá vendo quão é importante você, além de saber essa regrazinha, memorizar a diferença de um crime para o outro, você memorizar esses detalhes. Então, é importante você responder o máximo de questões que você puder, justamente para que você consiga, por exemplo, montar esse quadro aqui. Ah, professor, eu morro de estudar. E não, um, um tempo você vai conseguir. Fazer o quadro, inventar, não é? Pegar essas informações aqui em cima das questões, em cima do que cai, porque eu vejo muito a galera que estuda para concurso pegando um livro de dois quilômetros de extensão, lendo todinho um negócio que tem 100 páginas falando só da calúnia para fazer um concurso. É legal isso? Não, porque você tem que ser objetivo. Dentro de um concurso público, tu tá concorrendo hoje em dia com o Brasil inteiro, não é? Então, quanto mais rápido, quanto mais objetivo, rapidez não, qualidade. Quanto mais objetivo você for naquele ponto que a banca cobra, que as questões como um todo cobram, você sabe que a Polícia Penal aqui ainda não saiu o edital. Então, nós não vamos ficar batendo, especificando só uma banca. Eu estou te ensinando a responder questões de crimes contra a honra de qualquer banca. O, o material aqui tem várias bancas, e você está vendo que com essas poucas informações você já consegue responder, ó, para qualquer cargo, para qualquer banca, porque você aprendeu o que é que cai no concurso, tá certo? Aprendeu a matéria, então não perca tempo estudando, aprofundando da teoria, não sei das quantas, porque se você for aprofundar direito penal, meu amigo, você é até o infinito, tá certo? Então, ó, vamos estudar em cima daquilo que cai. Tá vendo que a primeira afirmativa aí? já está errada nesse sentido. Vamos ver a afirmativa de número 2. A crítica literária desfavorável constitui crime contra a honra. Então, nesse caso, será que a crítica literária desfavorável constitui Ux, isso é lá chato. Será que a crítica favorável, ela de ela constitui Crime contra a honra não constitui, tá certo? Você aqui está fazendo uma crítica literária, você não está ofendendo a pessoa. Beleza? Você também não é um crítico literário, você não vai estar tá ofendendo a pessoa dizendo que é uma crítica literária, não. Porque não cola, não. Chegar na delegacia, isso foi eu que ensinei. Terceira afirmativa. É punível a... Eu estou lendo a questão correta mesmo? A terceira afirmativa diz que é punível a injúria contra os mortos. O que é que a questão diz? A questão diz que é punível a calúnia, né, contra os mortos. Nem injúria contra os mortos, não, a calúnia contra os mortos. Então a terceira aí também tá o quê? Errada. Também tá errada. Nesse caso eu não tenho nem o item correto, então não, não o item correto. Então tu vai marcar o quê? A letra C. Todas as afirmativas estão incorretas. E eu vou beber mais uma aguinha, que a minha voz está quase indo -se embora. E você vai já acompanhar comigo agora a questão de número 16, tá certo? Porque a questão de número 16. Estamos falando de crimes contra a honra, deixa eu ver aqui. A questão de número 16 vai dizer o seguinte. O Código Penal Brasileiro sai dos crimes contra a honra, vão entrar nos crimes contra a vida. Então, antes de ler a questão de número 16, eu já vou adiantar o um negócio para tu. Quando o assunto crimes contra a honra, já falei demais, você já aprendeu. Quando o assunto é crimes contra a vida, você vai ter basicamente Quatro crimes, tá certo? Professor, e crimes contra a pessoa? Não né? sei, isso aí, Qual a diferença? Nunca entendi. Crimes contra a pessoa é gênero. Pelo qual da decói, ó. Crimes contra a vida é espécie. Porque crimes contra a pessoa. Tu pega lesão corporal, por exemplo. Tu pega crimes contra a vida, por exemplo. Tu pega crimes contra a honra. Então essa galera toda aqui constitui crimes contra a pessoa. Crimes contra a vida. É, o Código Penal ele protege tanto a vida intrauterina como a vida extrauterina, ou seja, tanto a vida fora do útero depois que a pessoa nasce, tendo como exemplo o crime de homicídio, tendo por exemplo o crime de auxílio, instigação, auxílio, instigação, ao suicídio ou automutilação. Nós temos, por exemplo, o crime de infanticídio, né, que é quando a mãe, sob estado puerperal, durante o parto, logo após, ela mata o próprio filho. Então esses três crimes protegem a vida fora do útero. Mas eu tenho ainda a proteção da vida desde a sua concepção a vida intrauterina constituindo, então, aqueles crimes de aborto seja praticado pela gestante, seja praticado por terceira pessoa, então o aborto, ele também vai ser o quê? Também vai ser punido, tá certo? Então, muito cuidado aqui, ó, oh, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 128, tudo isso a falar das condutas do crime de aborto. Cuidado para não confundir esse assunto na sua prova. Crime contra a vida, crime contra a pessoa, não é? Crime contra a honra, lesões corporais. Esses crimes, inclusive, dolosos contra a vida, sejam consumados, sejam tentados, eles serão julgados pelo tribunal do júri. Então, aqui, eu tenho julgamento pelo tribunal do júri crimes dolosos hein? Culposos, não crimes dolosos tenta, é, crimes dolosos tentados ou consumados é o tribunal do júri quem julga o homicida né então são aqueles sete jurados bonitinho soberania dos vereditos o juiz vai lá e só bate o martelo só declara na sentença beleza entendido. Então, com essas informações, será que já dá para responder a algumas questõezinhas referentes a esses crimes contra a vida? Vamos lá. Vamos mais, é, começar com a questão de número 16, tá certo? A questão de número 16, ela vai dizer o seguinte. O Código Penal Brasileiro, em seu artigo 121, apresenta três modalidades de tipos penais de ação homicida, em que os elementos que o compõem podem ou não aparecer conjugados. Acerca das modalidades do crime de homicídio, variante e caracterização, assinale a alternativa correta. Letra A vai falar o seguinte. É caracterizada como homicídio a morte do feto atingido por disparo de arma de fogo quando ainda no ventre da mãe. Professor, será que é hein? ainda no ventre da mãe? O que, que eu te falei? Que o Código Penal ele protege tanto a vida intrauterina como a vida extrauterina. Foi, não foi isso que eu te falei? Foi. Então, quando a vida ainda está dentro do útero, não cabe a responsabilização pelo crime de homicídio, de auxílio, instigação, induzimento ao suicídio, automutilação, ao infanticídio, se é vida extrauterina. A vida intrauterina será protegida com a criminalização do aborto, não do homicídio, tá certo? Muito cuidado nessa diferença. Aqui, ó, não a modalidade de todos os crimes, na verdade. Eles possuem características específicas e muita gente acaba confundindo. Então, será que se eu pego uma pessoa e diga assim, meu irmão se mate meu filho, a vida não tem mais sentido para você não corre chata, né? Só tem que trabalhar e pagar boletos. Aí a pessoa é mesmo, né? Não, me matar. Aí tu vá pegar corda. Aí tu tá induzindo, é, auxiliando. A pessoa foi lá, se matou sozinha, se pendurou, morreu. Será que tu praticou homicídio? Não, tu praticou o 122, não é? Seja para um suicídio, seja para automutilação. Mudança estabelecida em 2019. Beleza. Mas se a pessoa quer muito se matar, aí tu, menino, tenha coragem. Aí, tu, aí a pessoa, não, não tem coragem, não, dá aqui um tiro em mim. Aí tu pega. Não, tu quer se matar? Depois eu vou te ajudar. Vou te dar um tiro. Tu responde aonde? Para de executórios. Homicídio. Se tu manda uma criança de seis anos de idade pular no prédio e bater os braços que ela vai voar. Será que se o não é nela? Será que tu responde aqui no 122? Não, porque aquela criança ela não tem o necessário discernimento. Então é mesmo que você a mesma coisa de você ir lá dar um tiro nela, você pegar ela e jogar do alto do prédio, tu responde no 121. Então muito cuidado com essas especificações que diferem um crime de outro. Para tá? tu não estar tá aí, não é, batendo na porta do concurso, batendo na trave e voltando para casa por uma besteirinha. Então, você só pega essas manhas de prova, certo? Você só pega essas manhas de prova se você responder as questões. Então vamos lá. A letra A é caracterizada como homicídio, a morte do feto atingido por disparo de arma de fogo. Quando ainda no ventre da mãe, é errado. Porque se ainda tá no ventre da mãe, é aborto e não homicídio. Aí vem a letra B. O infanticídio é modalidade de homicídio qualificado pelo resultado quando a mãe mata o próprio filho, logo após o parto, sob a influência do Estado puerperal, cuja pena é agravada. Então aqui está dizendo, ó, a letra B tá dizendo, que o infanticídio é uma qualificadora do homicídio. Não é. Isso aqui é o crime do artigo 121. Então, isso aqui é o crime do artigo 121. Isso aqui é o crime do artigo 122. Isso daqui é o crime do artigo 123, tá? E aqui eu tenho 124E, etc. Então, aqui, esse infanticídio não é uma qualificadora do homicídio, é outro crime. Aqui é quando eu tenho uma morte, beleza, mas eu tenho um crime próprio. Qualquer pessoa pode pegar uma arma e matar qualquer pessoa, por exemplo. Matar do jeito que quiser. Então, aqui qualquer pessoa pratica homicídio. Já no infanticídio é diferente. Eu vejo, inclusive, muita gente falando que o infanticídio é a morte de criança. Nada a ver. No infanticídio, obrigatoriamente eu tenho que ter alguns elementos. Quais são esses elementos? Eu tenho que ter a figura da mãe que mata o próprio filho. Durante o parto, logo após, e ela estava sobre a influência, né? Sobre o estado puerperal. Então, mãe, próprio filho, durante o parto, logo após, estado puerperal. Eu tenho que ter esses quatro elementos. E tá totalmente errado o item C, ou é o item B? Quando ele traz, é o item B, esta, este infanticídio como sendo modalidade de homicídio qualificado. Não tem nada a ver. Homicídio é uma coisa, tendo as qualificadoras dele, não é? Mas isso aqui é outro crime. Letra C. O latrocínio, por se tratar de espécie complexa de homicídio qualificado, previsto no artigo 121, não é julgado no tribunal do júri por envolver questões patrimoniais. O, o latrocínio, por se tratar de espécie complexa de homicídio qualificado. A questão, ela é confusa, ela é errada. Não tem, não sombra de dúvidas que o enunciado da letra C está errado, mas ela confunde um pouco o concurseiro que já aprendeu um pouquinho a mais, né? Porque ó, entender que isso daqui é competência do Tribunal do Júri, beleza. Muita gente, já vi muita, muita, muita gente dizer que latrocínio vai para competência do Tribunal do Júri, o que é o latrocínio? O roubo com resultado de morte. Pessoa foi lá, roubar, matou fulani, vai ser jogado vai ser julgado, jogado, é? ser julgado no Tribunal do Júri não vai. Crimes dolosos contra a vida, latrocínio é uma qualificadora do roubo. Roubo não é crime contra a vida, roubo é crime contra o patrimônio. Então esqueça essa ideia de que latrocínio vai para o Tribunal do Júri porque não vai. Latrocínio é juízes comum, certo? É juiz comum, não é tribunal do júri. Beleza. Aí o concurseiro que já aprofundou um pouco o seu estudo sobre essa questão aqui, ele vai automaticamente na letra C, porque ele vê assim: ó. O latrocínio posto tratar de espécie complexa de homicídio previsto no artigo 121 não é julgado no tribunal do júri por envolver questões patrimoniais. Ah, eu lembro que a professora disse que não é julgar no tribunal do júri, porque justamente é crime contra o patrimônio, tá correta, tá correto só o final, meu amigo, o começo é todo errado. Tá Tra trazendo o latrocínio como sendo qualificadora do homicídio. Latrocínio é qualificadora do homicídio da onde? Não, qualificadora do homicídio, as qualificadoras do homicídio, se encontra no artigo 121, parágrafo 2 né? É, Pagou promessa de recompensa, outro motivo torpe, motivo fútil, é, escalada destreza. Escalada destreza. É, motivo fútil, motivo torpe, veneno, fogo, explosivo ou outro meio insidioso ou cruel, não é? Causa, perigo comum. Então, homicídio por conexão, neste caso também. É, o feminicídio. Então eu tenho inúmeras qualificadoras do homicídio, tá certo? Que estão previstos. Lá naquele rolzinho do parágrafo 2o do 121. Nesta ideia aqui, tá totalmente errada. Latrocinha é crime contra o patrimônio, é roubo, não é homicídio, não. Por mais que eu tenha a morte, inclusive consuma com a morte. Por mais que eu não obtenha êxito na, em roubar aquela coisa, certo? Então, nesse caso, letra C está errada. Não no final, mas no começo. Quando ela diz que é uma qualificadora do homicídio, é, não é. Tá bom? Letra D. A eutanásia ou homicídio piedoso é reconhecida como conduta praticada por relevante valor moral caracterizadora do homicídio privilegiado. Bora lá. O parágrafo 1 do artigo 121 ele vai trazer a ideia do que seria homicídio, homicídio, é um homicídio porque tem morte, mas é um homicídio privilegiado, privilegiado, ou seja, a pena do agente, por esta motivação aqui que eu vou falar para você, vai ser menor do que aquela pessoa que matou outra mediante uma paga, uma promessa de recompensa por dinheiro, é bem menor, por que, que ela é privilegiada, professor? Eu tenho duas situações. Vamos lá. Eu tenho um relevante valor, certo? Um valor que é relevante. Então, aqui, ó, o relevante valor moral ou social foi o que levou o indivíduo a praticar o crime. Relevante valor moral ou social. O que é um relevante valor moral? É um relevante valor para a figura da pessoa que está matando a outra pessoa. Ou seja, a eutanásia é um exemplo clássico da doutrina, que é exatamente o que está previsto no item da questão. O que é a eutanásia? Imagina que você tem um parente seu, uma pessoa muito querida, que está ali no hospital. Não é? no estado vegetativo, vivendo apenas porque ela está ligada nos aparelhos. Ela não tem, não tem melhora, não tem piora, está numa situação estável há muito tempo, tá só sofrendo ali, né, naquela situação. Aí tu, amando demais aquela pessoa, mas também com muita pena no coração pela situação em que ela está, tu vai dizer o seguinte: eu vou deixar a pessoa descansar. Eu vou desligar os aparelhos. Tu foi lá e desligou os aparelhos não deixa de ser um homicídio porque tu tá desligando o aparelho e era o aparelho que mantinha a pessoa viva a pessoa morreu tu matou a pessoa é homicídio mas o motivo que ensejou o cometimento daquele crime é privilegiado porque foi um, um valor que era relevante para tua pessoa então valor relevante moral né O relevante valor moral é para a figura do homicida pena dele vai ser reduzida. E o que, que é um relevante valor social? Social, tu lembra de sociedade. Então, o valor aqui, ali, também é relevante. Mas não é só relevante para a figura do agente, não. A pessoa que tem um parente que está vivendo ligado só por aparelhos, aquilo ali é relevante para ele. Mas não é para a sociedade toda. A sociedade toda está sentindo comovida com aquilo. Não. Relevante valor social é para a galera toda. Como, né? por exemplo... É um estuprador, aquela pessoa que pega vítimas. Imagina que ele pega vítimas, mulheres, leva para determinado canto, estupra, mata. A sociedade está passando no jornal, tá passando helicópteros ali, né? Navios, barcos, é, tudo, submarinos. e a pessoa tá na água. Todo mundo procurando aquela pessoa, ninguém pega, ninguém pega. Aí, tu, um belo dia, vou pegar esse desgraçado. Tu então, foi lá. Se escondeu lá na moita. Aí lá vinha o um cara lá, o um estuprador passando, tu foi lá e matou ele. Matou é um homicídio, mas é privilegiado. Agora aquele relevante valor é só para tu? Ou é para a sociedade todinha? para a sociedade todinha. Relevante valor social. Existe outra hipótese também que vai levar o cometimento do crime do homicídio privilegiado, que é quando o agente pratica o crime, Sob o domínio domínio. Por que, que eu coloquei sob o domínio em vermelho? Porque o examinador ele adora trocar isso daqui, ó, pela influência. Tu não tá influenciado, tu tá totalmente dominado. Então, sob o domínio de violenta. Emoção, certo? Logo em seguida, a injusta provocação da vítima. A injusta provocação da vítima. Então, aqui é o marido que chegou em casa, chegou lá, a mulher dele estava traindo ele com o outro, no quarto dele, na cama dele, e ela ainda estava falando mal dele. Nesse caso, ele chegou, entrou, ela viu. Em vez dela, ai meu Deus, me desculpa, não sei o que você está pensando. Não, ela continuou escolhendo a lá, falando mal, disse, Olha aqui, agora eu vou ficar com o fulani, não quero mais tu, não. Aí ficou lá enchendo o saco dele, perturbando. Neste caso, ele ficou louco, dominado pelo ódio. Deu um tiro nela, matou e matou o amante também dela. Então, nesse caso, ó, ele tá totalmente dominado. Imagina aqui o que, que é domínio. Foi ele na hora, né? Não parou para pensar. Não é o caso de ele ver aquilo ali aí ele dizer, tu me paga essa vergonha. Aí ele fica na dele, depois de três dias arquitetando um crime, ele chega lá e mata ele e dizer que é homicídio privilegiado. Não, porque não é. Pode ter uma redução de pena, mas não configura isso daqui. Aqui é na hora. Ó, ele nem pensou. Ele totalmente incontrolado, dominado pelaquela violenta emoção. Logo em seguida, a injusta provocação da vítima, ele foi ali e matou. Então o homicídio é privilegiado. Ou coisa fácil. Então nesse caso, sem mais nem qual era o item, o item D, né, da 16. O item D diz que a eutanásia, homicídio piedoso, é reconhecido como conduta praticada por relevante valor moral, caracterizando o homicídio privilegiado. Eutanásia é relevante valor moral ou social? Relevante valor moral. Gabarito da questão, marque a letra D como sendo né, o gabarito da questão de número 16. É isso mesmo. Aí a letra E diz o seguinte: Homicídio pode ser considerado qualificado privilegiado quando praticado por relevante valor moral, ah, motivado por vingança. Vamos lá: homicídio, já grava um negócio. Homicídio qualificado é crime hediondo. Homicídio privilegiado não é crime de ontem, mas eu tenho a possibilidade de, ao mesmo tempo ter o denominado homicídio qualificado privilegiado, que é quando eu tenho situações, né, é quando eu tenho um qualificador e privilégio ao mesmo tempo. Eu posso ter essa hipótese, professora? Posso mas o que é que eu quero que tu tenha em mente? Que quando eu falo de homicídio qualificado, privilegiado, isso daqui só é possível da seguinte forma. Tu vai associar isso daqui à lei da física, certo? Quando tu tá lá na tua escola, que eu sei que tu já estudou física lá na tua escola, faz um pouco de tempo, faz, mas tu se lembra. O que, que faz um imã grudar no outro imã? O que é que faz? Ah, um ser um polo positivo e o um outro polo negativo, não é? É. Porque se eu coloco dois polos positivos ou dois polos negativos, a mesma carga, o que, é que acontece? Eles se atraem? Não, eles se repelem, os opostos se atraem. Aqui é a mesma coisa. Eu só posso ter uma qualificadora junto com o privilégio se elas forem opostas. Se elas forem opostas. O privilégio ele é sempre subjetivo, não é? É. Grava isso, isso daqui é o privilégio. Privilégio é sempre subjetivo, ó. é um relevante valor moral, relevante valor social, é um domínio de uma violenta emoção, isso daqui é sempre subjetivo. Por isso daqui ser sempre subjetivo é a ideia do imã, é a ideia dos opostos se atraem. Para que ele possa estar junto com a qualificadora, o privilégio sendo subjetivo, a qualificadora pode ser subjetiva? Não. A qualificadora tem que ser o quê? Oposta. Então, ela tem que ser objetiva. Professora, mas o que seria uma qualificadora objetiva? Qualificadora objetiva é aquela associada a meios e modos de execução. Meios e modos de execução, tá certo? Veneno é um meio ou é um motivo? É um meio. Eu usei o veneno para matar a pessoa. Agora, motivo fútil, motivo torpe, é um meio ou é um motivo? É um motivo, né? Foi o quê? Usou um meio torpe. Não, um motivo torpe. Então, quando o motivo ele é torpe, não pode ser junto com o privilégio. Agora, quando o, é o veneno, fogo explosivo, asfixia, não sei o que, sei o que lá, tudo isso é meio, é modo de execução. Cuidado! Com o feminicídio. Por quê? Porque o feminicídio é o que? É a morte de mulher, pela situação dela ser mulher ou numa relação de violência doméstica. Por mais que pela lógica, isso daqui seja associado a um motivo, é considerado qualificador, é a única exceção. De que pela lógica é motivo, mas é considerado objetivo. Tá certo? Mas tirando o feminicídio, meio e modo é objetiva. Então, por que que o enunciado da letra E tá errada? Porque vai dizer assim: O homicídio pode ser considerado qualificado privilegiado quando por relevante valor moral, né? É o privilégio. Relevante valor moral é o privilégio. E a qualificadora? Vingança. Vingança é um meio, é um modo ou é um motivo? É um motivo. Ah, eu matei ele através da vingança, é o meio de execução. É não, meu amigo, é o motivo. Tu matou por quê? Para se vingar. Então, ó, vingança é motivo. Motivo é subjetivo. Não posso ter uma qualificadora subjetiva com um privilégio subjetivo. Por isso é que a letra E tá errada. Tem que ser qualificadora de ordem objetiva. Ô oh, coisa maravilhosa, Bora para frente. Entendeu? Isso daí tem coisa? Tem? Dúvida? Professora, no um enquanto aqui no chat, só o aluno Egson Raimundo de Souza Brás. Está elogiando a aula da senhora. Aula muito boa. Ah, muito obrigada, muito obrigada. Muito bem. Então vamos lá, né? Senão que não tem dúvidas, não, calma, tá boa, todo mundo tá entendendo, maravilha. Então, vamos passar para frente, vamos para a questão de número 17. Olha o que a questão de número 17, ela vai dizer. Questão de número 17 diz que o João, ele decide agredir fisicamente Pedro, seu desafeto, provocando-lhe vários ferimentos. Porém, durante a luta corporal, João resolve matar Pedro, realizando um disparo de arma de fogo contra a vítima, sem contudo conseguir atingi-lo. A polícia é acionada separando os contendores. Diante do caso hipotético, João responderá. O que que o João ele queria fazer? Ele queria primeiro lesionar, depois ele queria matar e confundiu minha cabeça na professora. Ele não decidiu que tem que que coisar essa confusão aqui é porque quando ele quer uma coisa e depois ele muda, tu responde pelo final. O que ele quer no final? Não interessa o que ele quer no começo. Não é para dizer a especificação do crime, não interessa. O que é isso aqui? É a famosa, né? Ah, ele tinha um dolo e depois o dolo dele progrediu. Eu tenho a progressão criminosa. Tá certo? Professora, eu sempre confundo progressão criminosa com um crime progressivo não crime progressivo é quando o crime obrigatoriamente tem que passar para crime fim ou seja tu tem que praticar uma lesão corporal para matar é um crime progressivo a progressão criminosa é quando na tua mente tu muda o teu dolo tu queria lesionar e agora tu quer matar pronto se tu queria matar tu responde pelo crime fim pelo homicídio tá certo ele conseguiu matar não conseguiu então nesse caso vai ser homicídio Tentado ou consumado? Se ele não conseguiu matar, homicídio, tentado. É dúvida, é? Pois vai. Manuel, professor, tá perguntando: feminicídio subjetivo ou objetiva? Feminicídio, ó, feminicídio, é como eu tava falando bem aqui. É uma qualificadora. Que vai tratar do motivo. É a morte de mulher, pelo simples fato dela ser mulher, ou na relação de violência doméstica. Mas é a única qualificadora que, mesmo sendo relacionada a um motivo, é considerada uma qualificadora de ordem objetiva. Então, o feminicídio é objetiva. Beleza? Entendido? Pronto? Alguma outra? Oh. Leandro Martins está dizendo. Direito penal é a melhor coisa de estudar. É verdade, eu concordo. É a melhor matéria do universo de estudar. É o direito penal. Muito bem. Então, ó, a questão de número 17, nós temos como gabarito a letra B: apenas tentativa de homicídio, porque ele quis matar. Não conseguiu, meu amigo. Ele tentou, tentar, ele tentou. Então, homicídio tentado. Marque aí na 17, letra B. E vamos para quê? Para frente. Olha, meu Deus. Vamos para a questão de número 18, tá certo? Questão de número 18 vai falar o seguinte. Quando eu achar, eu digo o que ela vai falar. Assim, achei. Ó, oh, Após uma discussão em um bar, Pedro decide matar Robson. Para tanto, dirige-se até sua residência, onde arma-se de um revólver. Ato contínuo, retorna ao estabelecimento e efetua um disparo na direção de Roberto. Que Robson, onde foi que eu vi Robson. De Roberto. Contudo, erra o alvo atingindo Antônio, balconista que ali trabalhava, ferindo levemente no ombro. Diante do caso hipotético, Pedro praticou o crime ou os crimes em tese. Professor, ele queria atirar em um, atirou no outro, então é dois crimes. É não. Tá certo? Não são dois crimes. Cuidado para não confundir o Instituto do Erro da Execução com o Instituto do Erro quanto à pessoa. A responsabilização, no final, é a mesma, e eu quero que você saiba disso na aula. O que, que é erro quanto à pessoa? É quando tu confunde uma pessoa com outra. Tu tá vendo uma pessoa, tu mirou nela e tu atirou nela. Mas tu achava que ela era outra pessoa. Tu confundiu a pessoa. O erro na execução. Tu vê a pessoa certa que tu queria atirar, tu atira. Mas como tu não sabe atirar, o tiro pegou em outra. Seu é um erro na execução. Tu não confundiu a pessoa, tu errou foi o tiro. A responsabilização no final é a mesma, porque tu responde como se tu tivesse atingido a pessoa pretendida, certo? Por exemplo, ó, tu quer dar um tiro na tua mãe, a Fim Maria, né? Tua pena vai ser maior. Mas tu acaba errando, tu acaba confundindo a tua mãe com a, com a amiga dela, pegou em outra pessoa. Tu respondes como se tu tivesse atingido a tua mãe. Por quê? Porque eu respondo como se eu tivesse atingido a vítima pretendida. Então, neste caso, como ele, o que, que ele quis fazer? Nã -nã -nã. Para tanto direito à tua residência, Pedro decide matar o Roberto. Ele queria matar. Só que ele errou e acabou pegando o tiro no balconista. Ele tentou ou não tentou matar? Tentou, mas ele teve um erro na execução. Então ele responde como se ele tivesse atingido o braço do Roberto. Neste caso, ele responde por homicídio na forma tentada. Tá certo? Homicídio na forma tentada. Letra A e B fala de lesão corporal, não é, porque o dolo dele era matar, não era lesionar. Letra C fala de homicídio tentado e lesão leve. Não tem e, lesão leve, porque é um crime só. Ele só responde como se tivesse atingido a vítima pretendida. Letra D, lesão corporal culposa e tentativa de homicídio. A lesão não é culposa, ou não, não tem nem lesão aí, né? Tentativa de homicídio só. E a letra é homicídio na forma tentada. Gabarito, perfeito, lindo, maravilhoso, correto. Letra E. Vamos para a questão de número 19. A questão de número 19 vai trazer a ideia do Horácio. O que que fez o Horácio? Nós vamos ver agora. Horácio, traficante de drogas, é integrante de uma facção criminosa instalada em certa comunidade carente. Lucinda, ao seu turno, mora em comunidade denominada ou dominada pela facção criminosa rival. Devido ao preço do aluguel, Lucinda se muda para a mesma comunidade de Horácio, que ao descobrir a origem de Lucinda, decide matá-la. Então ele vai matar a Lucinda porque ela é da facção rival. Porque ela morava lá no bairro da facção rival. Só por isso. Que ele quer matar ela. Então o aluguel lá tá muito caro, ela foi, alugou no outro, e no outro era outra facção. Então bora lá. Cadê o menino? matá -la? Assim, usando uma arma de fogo, <laughs> adquirida exclusivamente para aquela finalidade. Horácio vai à casa de Lucinda e derruba a porta. Após percorrer alguns cômodos, Horácio descobre o quarto de seu alvo. Encontra Lucinda sentada em uma cadeira de rodas. É, só então descobre que a mulher é te tetraplégica. Não obstante, Horácio coloca, uma placa, é, uma, é, coloca em prática. O que, que eu tirei isso? Coloca em prática. Não achar o digo. Ah, tá aqui. Sua intenção criminosa em mata a vítima com um tiro na testa. Considerando apenas as informações contidas no enunciado, pode-se dizer que Horácio praticou o crime de. Por que, que ele matou a Lucinda? Porque ela era da outro negócio, do outro bairro, da outra facção. Foi por isso que ele matou ela. Então, professora, até agora eu só sei que teve uma morte aí e é um homicídio. É a única coisa que eu sei. Vai saber o resto agora. Letra A, feminicídio majorado. O que, é que tem a ver? Matou ela porque ela era mulher? Não. Matou ela porque ela era da facção rival. Tanto faz. Só coincidência o fato dela ser mulher. Tem nada a ver com feminicídio. Letra B. Homicídio qualificado pelos motivos determinantes e pelo modo de execução. Então, será que, que a nossa questão de 19, de 19? Questão 19. É a letra B motivo, qual foi o motivo? Ela ser de outra facção. E o modo de execução? Não, né? Letras letras C, coisa chata. Letra C: homicídio qualificado pelos motivos determinantes. Qual foi o motivo que determinou a prática? Não foi ela ser de uma facção rival, então de fato é o um motivo determinante. Letra D, homicídio qualificado pelo modo de execução. Eu encaixaria aí uma possibilidade de defesa, né? Mas na verdade, o motivo foi ela ser da facção rival. O gabarito, de fato, é a letra C. Homicídio qualificado pelos motivos determinantes, né? Então tu vai e joga a letra C. E a letra F, feminicídio, tem nada a ver feminicídio. Questão de número 20. Nayara, adolescente, ao chegar à própria casa depois do colégio, encontra seu pai caído com um ferimento na cabeça, aparentemente produzido por disparo de arma de fogo realizado por ele mesmo, todavia ainda respirando. Então ele tentou se matar, mas ainda estava vivo até então. Desesperada, corre até a casa do seu tio Hermínio, cunhado da vítima, solicitando ajuda. Como houve uma rusga entre Hermínio e a vítima, aquele se recusa a prestar auxílio, limitando-se a dizer à sobrinha: Tomara que morra. Ah, desgraçado, eu matava ele. Nayara, então, vai à casa de um vizinho que se compromete a ajudá-la. Ao retornarem é ao local dos fatos, encontra a vítima ainda viva, mas dando seus últimos suspiros, vindo a óbito em é, menos de um minuto. Do momento em que Nayara viu a vítima ferida até sua morte, não transcorreram mais que 15 minutos. Realizado o exame cadavérico, o laudo pericial indica que o ferimento seria inexoravelmente fatal, ainda que o socorro tivesse sido prestado de imediato. Então, não tinha como salvar a vida dele, mesmo com o socorro imediato. Seria questão de minutos para ele morrer. Nesse contexto. Com base no estudo sobre a omissão e acerca do bem jurídico penal, é correto afirmar que a conduta de ermínio caracteriza-se. Quem é o Hermínio mesmo? Hein? É aquele que diz, tanto faz, né? O ermínio é o cunhado que diz que se omite e diz, tomara que morra. Então, como é que fica a responsabilização do Hermínio? Homicídio qualificado. Que homicídio qualificado? Não foi nele que atirou. Letra B, induzimento, instigação, auxílio ao suicídio. A questão não traz essa informação que ele instigou. Fala que ele foi omisso e tu não pode criar dado. Letra C, homicídio culposo. Também não. Letra D, conduta típica, Letra E, omissão de socorro. Professora, por que, é que não entra a omissão de socorro? Ele foi omisso. Ele disse que não ia. Lembra que a conduta, ela... Era fatal, né? Ele ter dado um tiro, não tinha como ali, posse nenhuma, nem que o socorro fosse prestado imediatamente, não conseguiriam salvar a vida dele. Então, nesse caso, a conduta dele para a morte é atípica. Letra D na vigésima questão, tá certo? Letra D na vigésima questão. E vamos para a 21. Letra D na 20. Questão de número 21. Ela vai dizer o seguinte. O aborto, eu coloquei até 24, só até 22, tô ficando na doida. O aborto é a interrupção da gravidez em qualquer época gestacional, antes da data prevista com a morte do concepto, intra ou extra-uterina. Em relação a esse assunto, assinala as afirmativas abaixo. Eu tenho três afirmativas aí do aborto. Nós vamos procurar a correta, como tu sabe. Bora lá! Então, a primeira afirmativa vai dizer o seguinte: Ó, oh, peraí, que agora eu tirei e eu não sei mais. Ah, 21, 21 tá aqui. A primeira afirmativa vai dizer assim: aborto realizado pelo médico para salvar a vida da gestante é chamado de aborto terapêutico. Perfeito. Não é crime o aborto terapêutico, nem o aborto sentimental, mas é quando não existe outro meio de salvar a vida da gestante. O ou aborto ou ela morre Então o aborto praticado pelo médico Nessa situação é fato atípico É chamado aborto terapêutico Eu não preciso de autorização judicial Eu não preciso da autorização da gestante Preciso de nada Imagina se precisasse, ela está lá desmaiada Espera acordar Corda no céu Não, não precisa, certo? Salva a vida da gestante Segunda afirmativa o aborto indicado nas causas, né, de estupro é chamado de aborto sentimental. Perfeito. Também não vai ser crime, são as duas hipóteses em que o Código Penal, eu tenho outras hipóteses fora do código, mas são as duas hipóteses em que o Código Penal, ele não criminaliza a situação de aborto. Aborto sentimental, o aborto humanitário, não é isso? Então, Nesse caso, o aborto sentimental, o aborto terapêutico, não são considerados crimes. Mas lembra, o aborto, quando não há outra chance de salvar a vida da gestante, eu não preciso de autorização judicial nem da gestante. Agora, o decorrente de estupro, eu não preciso de autorização judicial também, mas eu preciso da autorização da gestante. Tá certo? Tá correta. Três. Somente o aborto sentimental é legalmente permitido pelo Código Penal. Não só o sentimental não e o necessário também então tanto decorre de estupro quanto quando não há outro meio de salvar a vida da gestante com isso eu tenho como correta apenas as afirmativas 1 e 2 gabarito da 21 letra b tá bom marca a letra b na 21 o nosso material só vai até a 22 eu tô ficando é, doida porque eu continuei aqui até o 24 então vamos para a nossa última questão Questão de número 22 vai dizer o seguinte: Sandra, jovem de 17 anos de idade, inabilitada para conduzir veículo automotor, com a devida autorização de seu genitor, senhor Gertúlio de saiu para passear com o veículo de propriedade do pai e dirigindo em alta velocidade, atropelou Maria. Das dores causando-lhe corporais gravíssimas, as quais causaram a morte da vítima. A pessoa não tem habilitação, vai lá, dar uma voltinha, ela vai e mata a outra atropelada. A seca da situação hipotética proposta, é correto afirmar que, à luz do Código Penal, Gertúlio responde: pô, professora, lá dentro do Código de Trânsito dá uma putaria medonha. Estou falando com a penal, hein? Código Penal é outra coisa. Bora lá. Homicídio doloso. Homicídio doloso, homicídio culposo, homicídio culposo. Lesões corporais dolosas seguidas de morte. Ela queria lesionar e a pessoa morreu? Não. Não queria nada. Então, homicídio. Ela quis matar? Não. Ela não quis matar. Então, neste caso, eu tenho a ideia de homicídio culposo. Mas a letra C e a letra D. Homicídio culposo. Crime comissivo, ou seja, é uma ação, ou é comissivo por omissão? É um fazer do pai ou um deixar de fazer? É um deixar de fazer, ele deixou de observar as cautelas necessárias, ele foi negligente, ele deixou ela dirigir. E ele é o quê? Ele é um agente que deveria ter a obrigação de evitar este resultado, de evitar este crime, é um crime omissivo próprio. Que também é chamado crime comissivo por omissão. Então, o gabarito da questão de número 22 só poderia ser a letra D. Homicídio culposo. Crime comissivo por omissão. Letra D é o gabarito da questão de número 22. Com isso, nós encerramos mais uma das nossas aulas, né? De direito penal. Aqui focado em você que vai fazer o concurso da Polícia Penal do Estado do Ceará. Beleza? Então eu agradeço a sua participação e até a próxima. Valeu!